gente! Tudo Boa bem? Boa tarde, né? Boa tarde ainda. Boa tarde. É. Como que tá o áudio aí? Tá bom? Tá bom, gente. Ah, aqui então é a Pedra da Gávea. Só quem viu o meme de ontem sabe. Gente, pra mim tá meio chiado, viu? Mas pra galera tá bom, então tá bom. Tá chiado pra mim também. Se tiver bom, se tiver... Tá um pouquinho. Esquisito aí, gente, vocês mandem pra gente no chat, tá? Bom, vamos lá. Vou começar falando pra vocês se inscreverem aqui no canal. Obrigada por acompanharem a gente mais um dia aqui no Pod Delas em Real. Ai, que animação. Choveu, quero saber quem foi a pessoa invejosa que jogou isso aqui pra nós. Entendeu? Que choveu, tive que botar aqui pra dentro. Mas pois tá lindo igual. Então, não vai ser isso que vai acabar com o nosso programa, tá bom? Exatamente. E não esquece de deixar o like também no vídeo, né, amiga? É. Se inscrever nos nossos outros canais. Agora saiu chiado, agora arrasou. Sim, agora é isso aí mesmo, Vini. Eu tava prestando atenção aqui. Então, deixa o like aqui no vídeo. E aqui na descrição tem o link dos nossos outros canais. Canal de cortes, canal de melhores momentos, vários outros canais. E também tem os nossos programas. Quero convidar vocês para acompanhar. Segunda-feira pode entrar com o Lucas Rangel. E sexta-feira, Materni Delas, comigo e com a Vitube. Olha só, gente. Além do nosso ao vivão aqui. Tem muita coisa, hein? O Pod Delas tá assim, crescendo. E também, tá bom? Tá bom, gente? Fechou. E aí tem as nossas redes sociais, tá? O Twitter, Pod Delas Podcast. Hashtag de hoje é Ingrid Guimarães no Pod Delas. Capricha nas perguntinhas, que vocês que vão fazer não a gente. Amiga, não. A gente tava ansiosa pra essa hashtag, né? Ingrid Guimarães no Pod Delas. Isso, é muito. Ai, né? Ai. Ninguém segura a gente, que não. Isso, a gente tá que tá. E também as nossas outras redes sociais: TikTok, Instagram, tudo Pod Delas. E claro, Superchat. 5 perguntinhas e 5 publis. No final a gente dá aquela lida pra vocês, tá? Caprichem. E agora chegou o momento, chegou, né? Chegou o momento que a gente tanto esperava. Ela. Que é humorista, atriz, nossa, roteirista, apresentadora, mãe. Ela é tudo, né? Como chama? Ela é diretora, né? Também. É multitarefas. Ela é tudo que vocês possam imaginar. A gente dispensa apresentações, né? Exatamente. Com vocês, Ingrid Guimarães. Ai, que coisa linda essa apresentação toda de jogral. Ai, você adorei, gostou? Adorei. Ninguém nunca falou meu nome junto, assim. Sério? É. Ah, sempre tem a primeira vez, tá vendo? Adorei. Quer de novo? Quero. Com vocês, Ingrid Guimarães! Amei! E aí, coach? E aí, meninas? Como você tá? Vocês são famosas, né? A gente? Vocês são. Menina, olha, conta. Se eu não viesse aqui, eu seria cancelada por um grupo de jovens. Você tá brincando. De jovens. Porque desde que começou essa onda de podcast, porque você tem que ir no Pod Delas. E é um público mais jovem, né? Tipo, filhas de amigas minhas. É, eu tenho um grupo, até mandar beijo logo. Oh, é um grupo de. Eu tenho um fã clube que elas viraram as minhas amigas. Elas têm idade de vocês, assim. Uhum. A Clara, a Mari e a Alice. Elas ficavam, você tem que ir no Pod Delas, tem que ir no Pod Delas. Elas me enlouqueceram. Hoje eu falei, gente, vão no Pod Delas, agora vocês vão ver, né? Agora. Óbvio. Tem que assistir. Então é muito legal eu achei esse movimento, assim, das pessoas botarem essa pilha, porque vocês são muito ouvidas, né? Muito legal. Obrigada, acho que tem que agradecer o Igor também, né? O Igor, ah, não, gente, o Igor foi ajudou. O que mais convenceu. Foi. Nem precisava convencer, porque eu sou muito, muito atolada e vocês moram em São Paulo, né? É. Então é. Quando vocês vieram pro Rio, eu falei, agora. Agora. O Igor Jansen, que fez filme comigo, o primeiro Natal do Mundo, fez meu filho, e ele falou muito de vocês. Ai, que bom. E a gente não deixou escape, né? Também a gente falou assim, não, vai chamar a Ingrid, no ao vivo, né? É. A gente só vai chamar. Pra aquela leve pressão. É, eu não posso nem falar merda, né, gente? Eu já falei a palavra merda que eu não deveria ter falado, na verdade. O YouTube entende e já coloca pi na hora. Coloca na hora. Tá. É, eles são muito inteligentes, né? Como que tá, Ingrid, como que tá a sua vida agora? Que acabou de gravar o filme, né? E foi recente, foi o que, mês passado? Não, eu filmei, a gente acabou em maio. Maio? Nossa, faz tudo isso, que faz tempo que ele foi, amiga. Calma, é que eu esqueci que eu fiquei 2 meses fora. É, você entrou no maravilhoso mundo da maternidade, que eu tô assim, eu vi ela grávida, falei, ela não vai estar lá. Cheguei aqui, ela tá com 2 meses de bebê, eu fiz... Parabéns. Obrigada. Ainda conversando, lembrando coisas, né? Não, às vezes eu esqueço umas palavras que eu falo, meu Deus do céu, que vergonha. Mas tá tudo bem, né? A Bu tá aqui pra me ajudar a lembrar. Aqui, é. Maravilhosa. E a pressão, gente pressão. Vai que vai. Eu, na verdade, acabei em maio, mas eu emendei 2 filmes, né? Eu fiz um filme com a Tata Werneck. Ansiosa, que tá? Que vai estrear em dezembro. É novembro, dezembro e janeiro. Aí tive um pouquinho de férias e fiz um filme com o Lázaro Ramos, o Igor, a Yasmin, várias pessoas maravilhosas, em abril e maio. Que é o do Natal. Que é o do Natal. Então emendei 2 filmes, 2 duplas, 2 filmes grandes.
exaurida. E agora tá gravando reality, ou não? Eu já gravei já reality, gravou. Eu já gravei esse reality há um ano, vocês acreditam? Ah, não acredito, demorou tudo isso pra lançar? Tudo isso, é porque a Amazon, eu tô na Amazon Prime agora, a Amazon demora um pouco, porque tem que traduzir pro mundo todo, eu adoro fazer essa frase, porque eu acho meio chique. Mentira! Eu falo, gente, demorou porque eu tenho que traduzir pro mundo, eu adoro falar caraca, essa frase. Caraca, que legal! Porque passa... Né, em outros países, então eles demoram um pouco para lançar. Que de máximo. Gente, faltava demais. Isso na carreira, apresentar um reality. E aí agora deu check. Dei um check. Você já foi apresentadora? Eu já tive um programa na GNT durante muitos anos, programa de compras. Tive vários programas com apresentadora, mas eram programas pequenos. O reality é uma coisa muito grandiosa, né? De repente você olha, tem 8 câmeras. É uma super responsabilidade, Nossa, né? Senhora, quando você olha, é uma produção enorme. Quando você olha, eu adoro ao vivo, tá? Porque eu sou de teatro. Mas é isso, participante, beijo na boca. E você tem que estar ali no meu... Eu sou meio uma fada madrinha deles, né? Uhum. E é um assunto que eu adoro, que é signo, mas que tive que dar uma... Qual o signo de vocês? Escorpião. Olha. Eu sou touro. Amo taurina. Não que eu não gosto de escorpião. Não, mas olha aqui, eu amo câncer. É porque touro, eu encontro e já fico amiga. Ai, para! Quer sair hoje? Eu tô com ciúmes. Mas eu te amo também. Tá bom. Escorpião também adoro. Olha aqui, eu amo cancerianos. A gente é água. Eu amo. A gente é água. É. Então, assim... Mas eu fiquei tão envolvida com o negócio de signo, porque todo mundo, quando a gente conhece alguém, é porque eu não conheço alguém há muitos anos, que eu tô casada há muito tempo, mas a gente sempre pensa, que signo você é? Você sempre pensa, na hora, né? Vai dar certo. E tem uma lógica muito engraçada de signo, é assim, se a pessoa que você tá afim for o signo que você não gosta, você dá um jeito de falar, mas tem um ascendente, vai. É, dá um jeito, alguma coisa. Tem a luazinha aí. Se for o signo que você gosta, você fala, gente, eu vou casar. Você vai justificando certo. A relação. Você nem olha pro ascendente, né? Nem cê, olha. Você só olha o signo quando você tem interesse. Uhum. E o programa, você tem uma pessoa, um solteiro, e 4 pretendentes. Eles saem com os pretendentes e você só sabe o signo, não sabe mais nada. Aí você beija na boca ou não, e depois que você vê a sinastria. Sabe o que é sinastria? Não. É... A conjunção do meu mapa com o teu, do teu mapa com o teu, do teu pra marido. Pra ver se combina. Pra ver se combina. Aí vem perigoso. A Papisa, que é uma astróloga maravilhosa, que fala um astrologuês, porque não adianta falar pra gente, o Vênus na casa 9 do Saturno, que a gente não entende não. Nada. Ela vem falar de uma maneira mais... E ela fala, olha, o seu signo não combina com o dele, o seu signo combina com o dele, você vai dar problema, aí você fala, e agora? Você quer ficar com ele ou não? Que demais! Aí, menina, você pensa assim, vou ficar, mesmo o astro dizendo que não é pra ficar? Vou contra isso. Você ficaria? Às vezes o amor fala mais alto, né? Olha que bonito. Uma taurina. É. Ou então uma escorpiana muito... Eu achei estranho, porque o touro, ele normalmente gosta de uma coisa mais... Certa. Certinha. O escorpião já é mais jogado, né? Eu sou tipo assim, falou pra não fazer, eu vou lá e faço. Só pra, escorpião, né, danado. Só pra desafiar. É. E aí você... Aqui, eu não vou contar muito o final, mas assim, tem gente que vai e tem gente que fala assim, ah não, o beijo foi muito bom. E segue no beijo. E segue no beijo. Aí depois eu fico desesperada pra saber, será que tá junto, gente? Quantos solteiros são? 12. Caramba. É os signos, né? São 12 signos. Ah, pera. Então são 12 solteiros, um de cada signo. E sai com 4. 4 sem saber o signo deles a princípio. Aham. Uhum. Falhou. A gente não tá escutando ela. É. Não, agora voltou. Também. Agora voltou. Tá, então... Então é um solteiro de cada signo que sai com 4 pessoas. Entendi. Aí depois que você beija na boca, que você vai entender se você combina com aquela pessoa astrologicamente ou não. E aí você já pode descartar, tipo, na hora, eu não curti muito. Aí tem muito. Todo um jogo que eu acho que vocês têm que assistir. Porque, tem, que são, porque isso é um jogo, né? Que tá. Aí tem várias coisas que vão descartando, né? Quando, dia quando 15 é que... de setembro no Prime Video. Chama Match das Estrelas. Match das Estrelas. E é legal porque é um original Amazon. Então é uma coisa muito nova, assim. Eu topei muito por isso. Que eu falei, cara, coisa diferente. E eu adoro o signo. Eu sou canceriana, né? Eu sou apegada. E a Papisa, que apresenta comigo, é canceriana. Então, nossa. Ficou eu e ela assim, ai, fica, deixa, para. Você se apegou. A gente se apegou pessoas. A todos. Uhum. Foi muito duro. Cara, eu tô pensando que como não tiveram essa ideia antes. Pois é. Não é genial essa ideia? Genial. Seu marido é que signo? É gêmeos. É. Brincando. Você não sabe. Nada. O meu filho, eu fiz de tudo pra ele. Ele nasceu no último dia de touro. No último ele dia. Ele é quase... É, mas assim... Quase gêmeos. Ele é quase gêmeos, mas ele tem umas coisinhas de touro. Ah, não, é que é o primeiro decanato, ele é gêmeos mesmo. Não, ele é no último dia de touro. Ai, graças a Deus, eu fiz desculpa, de touro. Mas eu falei, eu já tenho um marido geminiano, eu não quero ter um filho geminiano, então entendeu? Então você tem um filho de touro e uma filha de... Ares. Meu marido.
Ai, bom, mas eles são legais, são pessoas são fiéis decididos. A gente, decididos, impossíveis, é uma gente que vai. Vai. Mas é engraçado porque os gêmeos era um signo que todos os pretendentes, eu falava assim, tem algum signo que você não goste, que você não queira encontrar, todo mundo, gêmeos. Eu falava, gente, teve um dia que eu fiz uma coisa em defesa dos gêmeos, que a minha irmã é geminiana, eu acho geminianos maravilhosos, porque os geminianos, eles são comunicativos, eles são curiosos. Ai, não posso falar, amo meu marido, maravilhoso, não acho. Mas acho as pessoas têm medo de gêmeos, têm medo de Áries. Escorpião. Escorpião também. Escorpião, mas todo mundo quer transar com todo já mundo quer isso. Transar com escorpião. Ah, o programa fala... de escorpião não, foi tão caliente. Já falaram isso. Mas é verdade, safado. O programa de escorpião, minha filha, a gente passou. Sério? Porque tem isso, né? A gente fica ali assistindo, ó. E é só beijo na boca? Passando mal. Ou tem... Na frente da câmera, é. Agora, pra onde eles vão depois? Um dia eu falei, gente, vocês não podem filmar pra mim? Pra gente Fui entender. Fui eu que uni vocês. Só pra saber qual a continuação. E aí eu, como eles... Porque lá na Amazon eu tenho uma função lá que além de apresentar, eu dou muito a minha cara. Né? Eu faço meio a produção executiva. Então eu botei os meus esquetes de signo lá, fazendo brincadeira, né? Com signos. Que massa! Seu jeito é legal. Aquele meu jeitinho de dar uma debochadinha da vida. E onde foi gravado? Aqui no Rio? São Paulo. São Paulo? Você teve que ficar lá bastante Fiquei tempo? Um mês lá. Ah, então foi rápido, foi tipo, a gravação. Rápido, é. Mas assim, eu só tinha folga domingo. Era intenso. Intenso. E assim, foi um super desafio, né, gente? Porque você não pode deixar... Eu comecei a assistir as pessoas que fazem... A gente acha que é uma coisa fácil, né? Pois não. É. Mas reality não é fácil, não. Você tem que estar de cabeça no negócio. Tem que saber exatamente quem falou o quê. Quem falou o quê, os nomes dos participantes, os signos. Uh-huh. E lidar com muitas câmeras. É e verdade. Ter uma coisa do ao vivo, que é uma coisa que eu adoro. Nossa, e pra aguentar, pra essa galera segurar, né, também o resultado. Babado é, isso? É, babado, foi babado. Que é um ano. Imagina. É, um ano. E você que se apega a um que você queria que um ficasse com aquele, e ele não ficou com aquele que você quer. Então a cara, o cara falava assim no meu ouvido, você tá fazendo uma cara de decepção, você não pode torcer pra ninguém. Um de novo, vamos lá. Ai, não, mas eu queria... E será que, tipo assim, vai, teve alguns casais que deram certo, ficaram, mas aí depois separaram e voltaram pra outra pessoa? Será que rolou isso? No off depois, sabe? Será que pode falar? Eu ouvi dizer que tem casal que escolheu um e depois fora. Sim. Isso é porque eu sou fofoqueira que eu fico olhando fora. Ficou com um outro pretendente que não tinha escolhido. Quem mandou não ver olhar o signo? Se arrependeu. Não, não sei se é por isso, mas... Tá, mas aí não tem um vencedor, então. Não é um reality de competição. De disputa, tá. Não, é de relacionamento. De relacionamento. Que demais. De beijo na boca, né? Amei. Que eu acho que todo mundo tá afim de ver isso, né? E aí vai passar, vai ir soltando aos poucos, assim, ou vai soltar tudo? Eles resolveram soltar tudo. Porque eles partiram do princípio que eu concordo, que as pessoas vão querer de cara ver o próprio signo. Né? Ah, e maratonar. Aí você vai ver o teu signo, depois você volta, vê o signo de quem você tá afim, depois você volta, vê o signo do teu filho. Você vai, arrasou. Entendeu? Arrasou. Porque a sinastria, só pra vocês entenderem, ela não é só sobre... beijo na boca. Você pode fazer sinastria com teu filho, por exemplo. Sim. Pra ver se você combina. Como você... Ela fez uma sinastria minha com a minha filha. E ela falou uma coisa pra mim sobre educar a respeito da minha sinastria que foi impressionante. O que é que ela falou? Porque a minha filha é virgem com touro e capricórnio. Então ela é terra. Ela é muito racional. E ela tá na pré-adolescência. Quantos anos ela... 13. E eu sou canceriana raiz. Emocional. Sentimento. E eu tenho uma lua em touro. Aí ela falou, não adianta, você é água e ela é muito terra. Não adianta vir berrando, vir gritando. Gritando eu não grito, mas vim... Se a minha filha vai ouvir falar, não grita o quê, mãe? Faz esse tipo no podcast, não. Bem, mas não. Eu tento não ser... E ela vai falar, você tem que molhar a terra dela. Você tem que vir na maciota pra você conseguir as coisas que você quer. Menina, eu dei uma chavinha. Quando eu vou, eu falo, filhote... E foi tá bom. Conseguindo. Eu tô falando só uma coisinha rápida. Foi ótimo rápida. Pra você. Só pra ela não ver, não assistir e entender. Porque também, a gente, né? Ela não vai ver, se eu quiser. É que a gente acha que só conta o signo e o ascendente. Mas, por exemplo, a tal da Vênus, amor. A tal da Vênus é importante. Babado. A Vênus é o prazer, os relacionamentos, o sexo. A Vênus, a minha Vênus é em gêmeos. Você sabe onde é a Vênus de vocês? Não. Descubra e depois a gente conversa. O Áries é o quê, gente? Fogo. Fogo. Touro é terra, né? Touro é terra. Touro é terra. E escorpião é o que mesmo que você falou? Água. Água. Por isso que eu falei que eu te entendo. Fogo. Por isso que eu tenho que apagar toda hora, Beatriz. Fica lá, bye bye! É,
Você dá uma apagadinha. Fala, calma, minha filha, respira. Gente, mas é muito doido isso, né? Porque antes de eu era zero paciente, zero. Aí eu virei mãe, sou a pessoa mais paciente do mundo. Que a gente até, tem que... até chegar na adolescência. Tá. Que a sua paciência vai voltar a acabar. Tá. Não, mas agora ela tá vivendo a adolescência do bebê. 2 anos. Ah, 3 anos ela tá, amor. Entendeu? Parabéns. Então, assim. Tá aqui com a gente, de lilás. Com esse sorriso incrível. Parabéns. É babado, né? Ótima. É babado. Ansiosa. Mas olha, eu sempre trabalhei com o bebê no colo. É? Sempre. Eu amamentei minha filha com 3 meses entre vibradores. Você tava gravando de pernas pro ar? É, eu recebi o convite. Olha que coisa doida essa história. Eu tinha que falar isso no outro podcast, mas depois eu entro em detalhes de amamentação, que é legal até. A gente fala de tudo. Depois eu quero falar disso, que é muito legal. Mas quando eu recebi o convite de fazer de pernas pro ar, eu li aquele texto e eu só fui chamada porque a Glória Pires negou. Toda entrevista eu falo, obrigada, Glória. Ela não aguenta mais. Menina, é a sua cara. Quando eu li, eu falei, essa mulher sou eu, não preciso nem me. É a mulher que tenta conciliar a família e trabalho. O workaholic. E aí eu li, falei, sou eu, me apaixonei. Menina, eu engravidei. E era meu sonho engravidar e era meu sonho ser protagonista de cinema. Eu tentava fazer cinema há muito tempo. E protagonista, imagina, uma mulher comediante protagonista, na época, não era uma coisa muito fácil. Não. Era muito mais atrizes de novela, protagonistas de novela, homens. Esse é o papel da mulher no protagonismo, ainda mais fazendo cena de orgasmo, era uma coisa muito difícil. Então eu falei, eu me ajoelhei para a produtora, falei, por favor, me espera, por favor, esse papel da minha vida. Ela falou, eu vou te esperar. Era mulher, né? Marisa Leão. Graças Oi, Ingrid, a Deus. Põe o microfone mais perto de você, ó. Ela era mulher, que é uma das maiores produtoras de cinema do Brasil, a Marisa Leão. Ela disse, eu vou te esperar. Mas você tem que voltar com 3 meses de bebê. Imagina, você não sabe se o bebê vai amamentar bem, vai acontecer tudo bem, né? Tantos perrengues que a maternidade traz. E você acha que era gravar, filmar no Rio? Não. Era filmar em Paulínia. A 1 hora, 2 horas de Campinas. E aí eu falei, eu vou, minha filha, ajuda a mamãe a realizar esse sonho. Então, eu tive o maior problema para amamentar, mas eu fui guerreira. Com 3 meses, eu estava no avião. Por isso que quando você falou, eu te entendi completamente. E eu falei, não, eu vou realizar esse sonho, não vou perder essa oportunidade, que um papel desse... na minha cara, e aí eu fui e eu trabalhava com a Maria Paula, sabe a Maria Paula, que foi do, não sei se é a geração de vocês, do O Caceta e Planeta, claro, maravilhosa, e ela era madrinha da campanha de amamentação, ela falava, nada é mais importante, você vai parar, e aí eu parava de 3 em 3 horas, a produtora mulher falava para aquele set masculino, gente, vamos parar? Clara, precisa, a Clara é a grande estrela. E eu fazia aquela cena engraçada de vibrador, e eu sentia assim, aquele figurino molhando. E o leite descendo, assim, né? O leite descendo, e eu fazendo cena de orgasmo, que era que eu não combinava com o que eu tava vivendo. Vai ser, vamos que vamos. Olha como eu sou boa atriz, hein, gente? Caraca. Ótima. Gente, falando isso de mim, mas não é que eu tô me achando, não, porque foi perrengue mesmo. E aí, coisa assim, começava aí, amamentava, aí algumas vezes eu deixava, quando era uma cena muito difícil, eu deixava o leite. Aí foi minha mãe, né? Teve que levar uma super estrutura. Uma super estrutura. E cada vez que eu tirava o leite, falava, é menos uma amamentação. Quando o filme fez sucesso, eu falei, valeu a pena. Eu conto sempre pra ela. Eu falei, mamãe, hoje é protagonista de cinema porque você me ajudou. Ai, que bom. Ai, que massa. Adivinha o que ela quer fazer da vida? Cinema. Tava ali já. Quer fazer faculdade de cinema? Falei, minha filha, o que eu vou dizer? Você nasceu ali. É muito ali. Doido isso, né? A gente recebe muito julgamento, assim. Eu todos os dias recebo milhares. Agora, que ainda mais que eu tô no Rio, e aí a Bia ficou lá com o Júlio, né? Só que, gente, se pudesse, ele estaria aqui junto com ela também. Só que ele também tem o trabalho dele. Então a gente divide. Quando tem 2 filhos, é muito natural. Conversei com várias outras mães que têm 2 filhos. Quando você tem 2, você divide. Fica um com, né? Mais ou menos assim. Agora eu preciso muito amamentar. Então eu fico mais com o pequeno e ele fica mais com a de 3 anos. E aí... É aquela coisa que, na minha cabeça, é muito óbvia, sabe? Venho aqui, faço, trago ele, dou mamar, tá tudo bem. E a Bia tá lá, indo na escolinha, tá com a minha sogra também, com ele, ótima. E a galera, ai meu Deus, por que você deixou ela lá? E tem que levar os 2. E ai, como é que você voltou? Espera mais. Como é que é? Dinheiro não é tão importante assim. Sabe, umas coisas assim? Eu acho muito doido, assim, tô vendo você aqui falar, ver que você tá tendo, que você tem que se explicar, né? É. É muito louco uma mãe, que é quem passa todo o perrengue,
de ver a gravidez, dos hormônios, da amamentação, da culpa que a gente sente, ter que se explicar. Você acha que um homem na sua situação teria que se explicar? Exatamente. Você acha que o De Pernas para o Ar existiria se fosse um protagonista homem? Se o drama dele ia ser, estou entre família e trabalho. É muito doido isso. Muito, né? Não se julga uma mãe. Isso devia estar na Constituição. Verdade. É verdade. Não se julga uma mãe. Imagina se você... Com certeza você deve ter sido julgada também, imagina, né? De ter feito o filme, mas dando mamar. Muito. De como que você vai voltar? Eu tinha 36 anos, eu fui mãe mais tarde. É a sua primeira filha, você vai expor ela? Imagina, minha terapeuta falou uma coisa linda pra mim na época. Ela falou, pior é você negar e depois você carregar essa frustração e jogar essa frustração em cima dela. Uma culpa de não ter... Imagina, vocês têm um podcast que é um grande sucesso, que é um mérito de vocês, e você tá aqui com a sua filha, por que que você vai ser julgada? Você tá deixando de dar atenção? Alguém conhece a qualidade da sua atenção? Eu conheço tantas mães, mulheres que ficaram em casa ali e ficaram... tiveram que ficar em casa porque ficaram culpadas e ficaram nervosas e chateadas por estarem ali. Às vezes você não tem a mesma qualidade de quando você faz o que você ama. Uhum. É, não, eu sempre deixo claro que eu amo trabalhar. Eu amo. Eu também. E eu, imagina, trabalhando, eu fico feliz e tenho muito mais tempo de qualidade com eles. Então tá tudo bem. E mais tarde não eles vão... Não se explica. Mais tarde eles vão... Não precisa. Entender, é isso, né, que eles querem também, né? Depois pra ficar julgando mais. É lógico. Né? Tá ali. Agora, sabe o que eu queria falar? Mudando um pouquinho de assunto. Que quando... A gente pesquisa, né, dos convidados, e eu fiquei chocada que você não é do Rio de Janeiro. Não, eu sou de Goiânia. Eu não sabia. Você veio pra cá muito cedo? Eu vim pra cá com 13 anos. Pra já estudar? É assim, a minha família, o meu pai já queria mudar pra cá. Meu pai fez faculdade aqui, meu pai já morreu há muito tempo, mas ele fez a faculdade aqui. Ele era apaixonado pelo Rio, ele tinha esse sonho de trazer a gente pra cá, pra gente estudar em colégios melhores, tudo. Só que eu queria ser atriz desde muito pequena. E em Goiânia, na época, não tinha escola de teatro. E ele mudou, claro, ele queria também, mas muito por minha causa, para eu começar a fazer teatro aqui. E você queria ser atriz, assim, inspirada em algo? Ou inspirado sempre? Não nasci para isso. Sério? Ninguém na família faz? Assim, o meu tio, Reginaldo Farias, então os meus primos, eu convivi um pouco ali. Mas não é muito por isso. Minha mãe fala que desde muito pequenininha eu já fazia teatro em casa, fazia nos churrascos, eu fazia as peças. Eu era fissurada por esse assunto. Eu apresentação, para a família, tudo, né? Tudo. Aquelas... Eu era fissurada por tudo. Como eu vivia numa cidade que não tinha muito na época, eu escrevia as minhas peças, fazia o figurino, apresentava. Só que eu tive um pai que me incentivou muito. Então ele parava o churrasco, eu brigava, coitada desse pessoal. Agora eu penso eu no churrasco tomando um drink, tendo que ver a menina fazer. Eu falo, gente, que chato. Meu pai foi gênio. E eu me apresentava ali. Então, acho que eu tive que me virar muito cedo, assim, de aprender a fazer as coisas. Aí eu acabei escrevendo, dirigindo, produzindo. Tudo sozinha ali, no feeling. No Aí eu vim com 13 anos pra cá, na pré-adolescência. A família toda se mudou? A família toda se mudou. Olha que legal. É, muito legal. Só que todo mundo acha que eu sou carioca. Eu acho que eu tenho um jeito, né? Porque eu tô mais tempo aqui do que eu morei lá. Ah, isso é sim. Que o sotaque, né, do Rio é muito... E eu agora, pela primeira vez, eu fiz um filme que se passa sobre as minhas origens, que se passa em Goiás, que é esse filme com a Tata Werneck. E aí você teve que puxar o sotaque? Eu volto pra lá e eu falo, né, Bezinho? Eu volto pra lá e eu volto assim, uai. O negócio é a Tata que sofreu de fazer, nossa, porque ela teve que acompanhar o meu sotaque, né? Nossa senhora! E a gente filmou em Goiânia. Calma, que é o da irmã. Esse chama Minha Irmã e Eu. Minha Irmã e Eu, tá. Tá muito engraçado. Tá bem legal. Quando que vai? Esse é em dezembro? É. E são dois em dezembro, então? O do Natal? O Natal é novembro. Ah, novembro. Anota aí na agenda, gente. O Natal é novembro, que é pro streaming, é pro Prime Video. E o Minha Irmã e Eu é pro cinema. Que tudo. É o, assim, eu tô muito, muito ansiosa, porque a pandemia fez com que o cinema parasse um pouco. Uhum. E essa volta ao cinema, do cinema brasileiro, claro, assim, Barbie agora, foi uma grande emoção para mim de ver que as pessoas voltaram porque as pessoas voltaram um pouco ainda pro cinema, assistir filme de super-herói. A Barbie, para mim, foi um movimento muito importante. As pessoas voltaram a ter o hábito de comprar pipoca, de marcar ali, de ir. De ir rosa, né? Eu sonho todos os dias com o momento em que as pessoas vão voltar a comprar ingresso para ver cinema brasileiro. E talvez as pessoas não saibam, assim, que a gente fica numa luta muito, muito grande para ter salas pra gente, porque a gente sempre compete com um filme gringo. Tanto é que as maiores alegrias da minha vida é quando os meus filhos passavam algum filme gringo. Passava de público. Uhum. Mas para isso tem que ter sala. E as salas são mais para os filmes grandes.
Então, quanto mais nossos filmes fizerem sucesso, mais a gente tem sala para os filmes brasileiros. Então, nossa, esse meu filme com a Tatá, ele é meio que uma tentativa, né, duas atrizes grandes juntas, potentes, de que as pessoas... esse final de ano que as pessoas estão de férias, uhum. A gente vai ter umas pré-estreias lá para o dia 28 de dezembro, e dia 4 de janeiro, assim, no início das férias, é um filme para a família inteira. Né, a gente fala sobre essa relação de duas irmãs, uma mora em Goiás, é super tradicional, que eu faço. Você. E a outra, novinha, foi morar no Rio de Janeiro, e meio que renega, acha um pouco cafona. E fala pra todo mundo que ela se deu bem na vida, porque ela trabalha como artista. Porque tem essa coisa engraçada do interior, que quando eu vinha pro Rio, a gente encontra um artista, o seu artista fala, oi, você tira uma foto, você já acha que você tá famosa. Eu amo. Eu me lembro disso. E aí a Tatá, ela tem essa relação com os artistas, ela trabalha pra eles, e a gente na cidade acha que ela é muito famosa. Porque ela tem um contato. Na cidade. E aí a gente é completamente diferente, aí acontece uma coisa lá, meio um road movie, que a gente tem que se unir para ir atrás. Não vou falar. Mas você teve alguma participação no roteiro? Completamente. Eu escrevi o roteiro, não sozinha. Eu escrevi junto com o Célio Porto, a Verônica Debon, foi uma galera. O Leandro Muniz e o Felipe Braz, que escreveu os filmes do Paulo. Porque o filme, a gente teve que adiar ele muito por causa da pandemia. Então foi saindo um autor, entrando outro. Nossa! E eu estava desde o início, e a direção da Suzana Garcia, que é a irmã da Mônica Martelli, que dirigiu todos os filmes do Paulo Gustavo e veio para então nós. Então, timaço. Timaço. Então eu produzo e escrevo. Eu sou coprodutora junto com a Paris Filmes. E, cara, participa, né, do filme também. Você pode ser protagonista junto com a atriz que tá começando, que é a Tatá Werneck. Tadinha, tá linda. E a Tatá, na verdade, ela não escreveu oficialmente, mas ela... Os improvisos dela... Deixa, ela rola sozinha, né? Era tipo, deixa. Então, ela... A contribuição dela foi muito legal nesse sentido, porque ela vai, né? Foi você que pensou nela para fazer o papel, ou não? Era um projeto nosso, assim, de anos atrás. A gente foi fazer um filme sobre irmãs, porque eu acho que... O Brasil, ele gosta muito de relações humanas, né? Uhum. De filmes sobre mãe, sobre pai, sobre amigos. A gente é muito caloroso, né? Sim. E irmão é uma coisa muito rara, né? Qualquer tipo de irmandade, não só o irmão de sangue, mas os irmãos que você carrega na vida. A gente falou um filme sobre irmãs. A gente tinha um pouco essa relação, onde ela tem 10 anos a menos que eu cuidava dela. Sempre. Então, ela falou, foi um filme de irmã? Vamos. Claro, né? A gente já botou essa personagem e aí ficamos. Era um projeto nosso. E eu sou aquela que sento na mesa, porque eu já escrevo há um tempo. A Tatá é mais caótica. Então, mas aí, quando ela chega no set... Vai, flui. Mas você faz mais o... Né? Escreve. Eu escrevo. Deixa redondinho. Redondinho, a história. Eu sou, né, mais assim, CDF nesse sentido do texto. São maneiras de trabalhar. E ela, você tem que soltar. Deixa ela livre. Mas é legal de entender a maneira de cada um trabalhar e deixar fluir mesmo. Não, eu já tinha feito Loucas pra Casar com Ela, que é um filme que eu fiz, que fez muito sucesso também. Sim. Não, é muito bom. Com ela. Comigo? O quê? Hã? O quê? Água? Você quer água? Não. É outra coisa. De nada, gente. Vai, desculpa. Não, eu falei que eu tinha feito outro filme com ela, que era eu e ela e a Suzana Pires. A Suzana Pires era protagonista, as duas eram as minhas, as mulheres que estavam dentro da minha cabeça. A Suzana Pires, que era outra atriz, era super CDF. E a Tatá é caótica no set. E eu sou um meio termo, que eu também gosto de improvisar. Menina, olha, foi uma confusão, porque essa queria que a outra desse a deixa, ela não dava a deixa. Ela falou, você tem que me dar a deixa. Eu falei, quando ela ficar calada, você fala. Essa simples. É a deixa, o silêncio. Deixa. Então, olha, então a Werneck calada é difícil, então, né? Eu sou super acostumada a lidar com, porque eu acho que é um tipo de talento específico, né? Esse do improviso, que nem todo mundo tem. Nossa, né? É difícil. Ô, Ingrid, difícil. Mas como foi isso de... Você sempre quis ser atriz, mas você... Assim, foi uma das pioneiras também no humor, mulher, né? É. Que é ainda... Agora eu acho que tem mais espaço, mas assim, sempre foi muito masculino, né? Nossa Senhora. Muito... Era uma diferença bem discrepante. E como foi isso no começo, de você muito entender que você estava indo difícil, pro humor? Mas muito difícil. Assim, eu fiz até um documentário que vale a pena assistir, que é o papel da mulher no humor. O papel da mulher é sobre... chama Viver do Riso, só sobre comediantes.
Gente, vocês estão mexendo no microfone dela. Viver do Riso? Viver do Riso, tá no Globoplay. Eu entrevistei 90 comediantes. Então, de Tatá, de Nê, Lolo, até Jô Soares, todo mundo. E tem um pessoal que é só sobre o papel da mulher no humor. Nossa, mas assim, pra gente tá aqui, a gente chutou muita porta. Muito. Imagina. Muita porta. E a maioria das mulheres que chegaram no protagonismo são donas da sua história. Porque pra você escrever humor pra mulher, de uma certa maneira, você tem que conhecer o mundo feminino. Porque o que você acha que eu vou falar? Eu vou falar do que eu estou vivendo. A gente quer falar de maternidade, a gente quer falar de casamento, a gente quer falar de sexo, a gente quer falar de orgasmo, a gente quer falar de menopausa. Como é que o homem vai escrever uma cena para mim sobre menopausa? Ele não vai saber. Uhum. E é por isso que você foi para frente disso também? Então, eram homens que escreviam, eram homens que dirigiam. E no nosso caso, a gente não era considerada mulheres que pudessem fazer papéis de... mulheres mocinhas, mulheres desejáveis. Entendeu? No passado, quando eu comecei nos programas de humor, comecei a fazer no Chico Anísio, era as gostosas, as mulheres de biquíni e as feias, esquisitas, engraçadas. Engraçadas. Fazem rir. Olha. Então a gente estava sempre num estereótipo. Uhum. A amiga engraçada, a louquinha, a piranha doida, sempre tinha um estereótipo, a feia, a esquisita. Então, chegou uma hora que para você dar um passo, você tinha que negar. Falar um não, não, não. Ou escrever seu próprio aí texto. Aí eu falei não, uma hora eu falei, chega de ser chamada para esse tipo de papel, não quero, até porque eu tinha muito mais a oferecer. Eu falo muito isso para minha filha. Filha, você quer fazer cinema? Não faça só uma coisa. Escreva, ela escreve no diário. Eu falei, escreva para você ter liberdade. Você tem escrever a caneta é um ato de liberdade. A minha grande virada de carreira foi Cócegas, e eu e a Heloísa Périssé. Vamos escrever tudo que a gente pensa? Vamos. Foi um grande sucesso. A gente ganhou programa na Globo depois disso, durante 4 anos. Ah, foi aí que começou? Foi aí. As pessoas tiveram olhar pra gente por causa do Cócegas. E assim, Cócegas a gente tinha R$400, a gente não tinha dinheiro pra nada. A gente estreou no teatro desse tamanhozinho, assim, 110 pessoas com dinheiro emprestado. Aqui no Rio? No Cândido Mendes. Ficamos 11 anos em cartaz. 11? 11 anos! E aí depois eu não sabia desse detalhe. Engravidamos, as filhas cresceram, a Lulu estava grávida, as filhas cresceram, as filhas adolescentes. E aí a gente mudou a nossa carreira. Por quê? Porque a gente era dona da nossa história. Então, e assim... Foi aí que você coitada sentiu? Coitada de Dercy Gonçalves, que teve que falar muito palavrão pra gente poder estar aqui onde a gente tá. Nossa, é verdade. Verdade. E foi a partir do Cócegas, então, que você começou a prestar, ter esse olhar, assim, a prestar atenção. Eu já tinha escrito um texto, uma peça chamada Confissões de Adolescente, que foi uma peça que fez muito, muito sucesso quando eu tinha 19, 18 anos, que é a primeira vez que se falava no teatro de beijo na boca, de aborto, de transa. Foi um fenômeno essa peça, fenômeno. Então já tinha Confissões de Adolescente. É porque não é muito da geração de vocês. Gente, mas Confissões de Adolescente super é. É porque você deve saber por causa do programa de TV, né? Programa de TV? Que teve um programa Confissão de Adolescente, uma série na TV Cultura. Não, é que tem um livro também? Tem o livro. Ah, tá. Não, do livro? Então tá. Então um dos textos do livro é meu. Ah. Que é a primeira vez que eu fumei maconha. Você conta essa história? Eu fumei maconha e saí com a toalha amarela na cabeça, na rua. Mentira. Clássico na minha vida. Conta pai isso. Amado. Clássico. Quantos anos você tinha? 19 ou 18, por aí. Foi a primeira vez? 18 ou 17. Não, porque eu tô pensando o tempo que eu fumei e o tempo que eu contei, né? Que eu contei na peça. Conta, e aí, conta aqui. Não, eu fumei e eu sozinha, sou muito assim? Desligada. Isso é uma coisa histórica na minha vida. Eu sou uma pessoa realmente desligada. E eu fumei, eu já era desligada, ou seja, uma coisa que não combinava comigo, que eu deveria ser proibida naquela época, de você não pode fumar maconha. Tipo, a Ingrid não combina comigo. A Ingrid, você não pode, tem coisa que você não pode fazer, mas fumar maconha. Eu fumei maconha escondida na minha casa. Sozinha. Sozinha, eu tinha um ensaio. E eu sempre tive cabelão. E eu sempre fiquei muito tempo com a toalha na cabeça, sempre. E eu fumei, com a toalha na cabeça, botei sabe uns vestidinhos que você faz assim? Uhum. E aí a minha amiga falou, eu te busco ali na praia. Aí eu fui andando na rua, atravessei uma rua, outra rua, com a toalha amarela. Todo mundo me olhava e ria. Eu falava assim, eu tinha chegado há pouco tempo no Rio, assim, uns 4 anos. Eu falei, cara, como carioca simpático, né? Olha, cara, todo mundo sorri pra mim, cara. Carioca é foda. E você, e eu, gente.
E na hora passou uma amiga da minha mãe andando na praia, viu e ligou pra minha mãe: sua filha está com uma toalha amarela na cabeça aqui, passeando, ou seja, tá drogada. Mentira! E aí eu peguei, quando eu tive uma mulher, olhou pra mim e fez assim. Aí eu falei, meu Deus. Aí eu falei, tá acontecendo alguma coisa. Eu botei, vi. Aí o que, que eu fiz? Falei, eu não vou tirar, eu vou fingir que é da roupa. Eu vou na dignidade até o final. Para. Voltei na dignidade. Até sua casa? Até minha casa. Cheguei pro meu porteiro e falei, como é que você não me avisa? Aí ele falou, Doninha, você é artista, tá sempre com figurino, achou que era da roupa. Resultado, eu contei essa história pro Domingos de Oliveira, que é foi um grande diretor de teatro, um dos maiores do Brasil. E ele falou, você não tem nenhum texto? Eu falei, eu não escrevo. Tinha 17 anos. Ele falou assim, você tem alguma história de droga? Porque a gente precisa de uma parte da peça que fale sobre droga. Eu falei, tem, contei. Ele falou, escreve. Eu passei a noite escrevendo detalhes. Ele voltou, ele falou, isso aqui é um primor. Eu não vou mudar nada. E você tem que fazer das suas histórias o seu mundo. Frase que ficou na minha vida. Caraca. E aí foi um fenômeno, assim. A gente ficou assim, eu só parei porque eu parei de virar adolescente. A gente viajou o Brasil inteiro. Foi uma loucura, a gente fazia em grandes estádios, virou um fenômeno. E a história da toalha virou, você pode perguntar pra qualquer pessoa entre 35 e 45 anos, você vai conhecer essa toalha amarela. A história da toalha amarela. E fiquei com fama de maconheira, algo que eu nem sou. Como uma vez só. Você entendeu? Entendi. Não disse que é uma vez. Nesse dia, calma. Mas... uma vez com a toalha amarela. Não, mas foi um trauma. Aí minha mãe, pra completar, pra finalizar a cena, isso tem no livro. Tinha uma carta da mamãe, Ingrid, de alguém que sai com uma toalha na cabeça. Não pode atravessar uma rua, não pode. Minha mãe deu um esporro e eu peguei a carta certinha e li na peça. Todo dia eu li a carta da mamãe na peça. Meu Deus do céu. Quando mamãe foi ver a peça, falei, mãe, estamos ganhando dinheiro com isso, vamos pensar nisso. Nossa, eu fico tentando me colocar no lugar. Eu acho que eu com 18 anos não teria essa. Eu acho que eu teria vergonha de, tipo, até da minha mãe e tal, de levar isso pro teatro, sabe? Acho que eu era tão envergonhada. De expor. Eu entendo, mas é porque, assim, era a primeira vez que eu era chamada pra uma peça profissional. Com Domingos de Oliveira, que era um grande diretor. Eu fazia um curso com ele, ele me chamou, menina, você é muito talentosa, vem. Foi assim. As outras meninas já eram conhecidas, então pra mim era fazer qualquer negócio, era uma oportunidade, entendeu? Vamos expor a mãe. E aí foi qualquer coisa. Foi o boom, então. Foi meu boom. Aí vivi de teatro, mas demorei muito pra entrar na TV. Eu fui entrar, fazer uns papéis pequenos, fazia programa de humor nesses personagens que eu te falei. Mas, ó, antigamente, pra você entrar na TV, tinha que vir no teatro, né? Era super... Isso era muito bom, porque os diretores iam assistir a gente. É. Mas as meninas que entravam, tinham poucos programas de humor e todos liderados por homem. Uhum. Era Chico Anísio, Jô Soares e os Trapalhões. Tinham poucas mulheres protagonistas na época. E as mulheres Zorra de quando? Hã? O Zorra Total de quando? Nossa, é antigo? Não, o Zorra tinha... Nessa época já tinha... Não, o Zorra foi um pouquinho depois, mas também era bem masculino. Sim. As mulheres ficavam ali meio... Tinha algumas comediantes maravilhosas, mas tinha as mulheres de biquíni ainda, tinha aquele estereótipo. As mulheres que eram convidadas a fazer filmes e novelas eram mulheres padrão. E eu nunca fui padrão. Eram as mulheres, né, que tinham um tipo físico padrão. Então a gente ali não tinha espaço. Então, quando a gente fez, aí eu vivi de teatro 10 anos da minha vida. Quando eu fiz o segundo fenômeno, que foi Cócegas, que foi um estouro, aí a gente apresentou para a Globo um programa só nosso, chamado Sob Nova Direção. Eu amava! Eu e a Heloísa Perissé. Vocês escreveram esse programa? A gente que escreveu, claro. Tinham vários outros autores maravilhosos que escreviam com a gente, mas a gente estava viajando juntas para Paris, a gente viu um barraco num bar. O Lolo é igual a mim, nós somos duas workaholics. Também não tinha oportunidade, a gente ficava ali querendo ser protagonista, né, gente? Querendo espaço. Querendo espaço que as mulheres tinham, que eram mulheres mais padrão. Aí a gente viu, a gente falou, vamos fazer uma coisa de um bar, duas mulheres juntas. Falei, eu amava a Penélope Charmosa. Eu falei, só tem uma condição, eu preciso ter um fusquinha rosa. Por favor, eu quero dirigir um fusquinha rosa. E aí a gente tinha visto o Luiz Miranda, que é um ator genial no teatro, a gente foi lá na Globo. Aí, olha essa história maravilhosa. Todos os diretores da Globo que a gente queria trabalhar na vida ligaram pra gente assim, tá tendo uma reunião com todos os diretores da Globo. Vocês não querem apresentar a ideia de vocês? Vamos. Eu falei, tô passando mal, de nervoso. Piriri. Eu tive um piriri no meio do caminho, que a gente parou num posto, que a Lolo falou assim, alguma hora isso tem que acabar, Ingrid. Vai! Sai do banheiro! Estou nervosa, a gente entrou, eu e a Lolo. Sabe todos aqueles diretores que você quis trabalhar a vida inteira? Calma, mas assim, é uma sala... Sala de reunião. Como assim? Uma mesa com as cadeiras? Uma mesa dessa enorme,
com todos os diretores de núcleo da Globo. Meu pai. Que a gente já quis trabalhar na vida. O Roberto Faria, que era o diretor-geral do nosso programa, falou, arrumei uma maneira de vocês entrarem. Ele falou, vou fazer uma surpresa. E botou eu e o Lolo. E aí vocês chegaram com o quê? Com caderninho? Eu vou dizer assim? Um negócio. É um dos maiores nervosos que eu passei na minha vida. Aí chegamos na fala. Na fala só. A gente é um programa de duas atrizes, de duas mulheres num bar. E aí pinta. Só que o Costa gastava bombando muito. Então a gente tinha esse respaldo da peça que não tinha ingresso, você não conseguia comprar o Cócegas um mês depois antes. E a gente começou a falar, e vai ser um pouco do Cócegas. Diz a galera que quando a gente saiu, eles se olharam e falaram, vamos fazer, né? Fazer, depois disso. Imagina hoje o que é essa briga de bope, 4 anos e meio depois do Fantástico. Olha o horário que era, gente. Imagina, as pessoas ficavam esperando até 10h30 da noite para ver a gente. Eu assistia. E aí, amor, é uma geração que foi meio formada ali, no que eu vejo hoje. Falei, eu assistia quando eu era pequena, quando eu era pequena. Era muito puro, né? Sim, eu assistia com a minha mãe, com meu pai. Com a minha irmã também. Porque era, né, já vinha família. Do Faustão, aí depois... Deitada na cama, assistia. É, e a gente assim, quando o Fantástico tava muito triste, tinha alguma desgraça, a gente fala assim, ninguém vai aguentar ver a gente. As pessoas vão assistir a gente deprimidas. A gente ficava mal. Mas aí vocês alegravam. A gente alegrava, o domingo era muito legal. Eu esperava muito, muito. Eu lembro que era uma época que morava só eu, minha mãe e minha irmã. E a gente, nossa senhora, assistia muito. Quanto tempo que ficava? Era 40 minutos, 30 minutos? Ah, eu acho que era 40. Gente, era muito bom. Era muito, 4 anos e meio. Bate pra pena. Hoje eu olho e vejo o que é a rapidez da televisão, que as coisas têm que ser super focadas. Eu falo, cara, Lolo... A gente conseguiu um mérito muito legal. E a gente que dava. A gente tinha uma clipe de roteirista, mas o programa era nosso. E assim, sem pausa. Não era tipo temporada, era. A gente tinha férias e a gente. Mas como a gente passava fazia. Outras, ou vocês faziam gaveta ou passava não, os, a gente fazia gaveta. Caraca. A gente só parava pro Big Brother, que já tinha Big Brother na época. E a gente fazia Cócegas à noite. Ainda vocês ficaram com Cócegas? A gente fazia então. Porque Cócegas. Como é que nega aquela galinha dos ovos de ouro? Deve ter impulsionado muito mais também, né? Muito mais. A televisão fez o Cócegas, fez mais sucesso. A gente fazia Cócegas à noite, Cosquinha de dia, que era a nossa peça infantil. Gravava sob nova direção de segunda a quinta. Fazia publi. E a gente ainda tinha um programa de rádio. Agora, como que a gente hoje ainda é amiga... Parabéns para nós duas. Caraca, oi, Ingrid, e agora para conciliar a família, casa, filha e tudo isso? Eu não tinha filho na época, eu era solteira, mas a Lolo foi muito guerreira, porque ela tinha filha pequena. Tanto é que a filha dela é minha filhada, a filha dela fala, a Ingrid é meu pai. Porque ela ficava muito com a gente, né? Passava mais tempo com você. E a outra, que é uma grande atriz, Luísa Pericê, a filha dela, que hoje é uma atriz gênia, comediante, mas porque essa não teve opção. Já entrou, eu vejo, né? Eu vejo no TikTok. Ela é muito boa, muito boa mesmo. Cara, que demais. Demais, cara. E como foi pra encerrar esse ciclo do Sob Nova Direção? Nossa, último dia. Tem até esse episódio. Ah, aliás, eu vou aproveitar pra falar uma coisa. O Sob Nova Direção não tava na Globoplay. E aí os fãs começaram a pedir muito. Toda hora entrava no Twitter, cadê? E aí agora a GNT vai passar Sob Nova Direção. Que legal. De novo. Então assistam, gente. Aos domingos também? Não sei, eu vou pesquisar o horário aqui. Que demais. Mas procura lá na GNT que vai passar de novo. Mas vocês entraram com o pé direito, né? Porque entraram com o programa de vocês. É. Delícia. Duas mulheres. Muito legal, duas mulheres protagonizando. E assim, eu sempre falo isso, nada é mais poderoso que duas mulheres juntas. É, total. Né, amiga? Quando dá certo, você vê vocês? Vem. Quando dá certo é um poder absoluto. Exatamente. Né? Que doido. E como foi pra encerrar, tipo. Ai, nossa senhora, foi muito. Eu lembro o último dia que a gente chorou horrores. Ai, imagina. Mas foi opção de vocês ou porque ia entrar outro programa na grade? Sabe que eu não. Não, opção da gente não foi. Sabe que eu não lembro? Acho que ia entrar outro programa. Acho que ia entrar alguma coisa do Falabella, alguma coisa assim. Você faria um Sob Nova Direção, assim, dois? A gente tem esse plano, tipo assim, como estariam o Pete e Belinha hoje? A gente fala muito disso. Ia ser demais, imagina. Ia ser demais. E, gente agora tá super sempre. Em alta, voltar tudo dos anos 2000, por aí. Eu sei que não era 2000, né, mas... A gente tinha o Otávio Miller, que é maravilhoso, o Luiz Miranda e o Luiz Carlos Torinho, que já morreu. Uhum. Mas, boa ideia, gente. Eu acho que podia rolar, hein? Eu amava. Eu amava quando escutava Heloísa Pericê e Ingrid Guimarães. Essa sempre temporada. Era, não, e era uma. Você não conseguia falar Heloísa Pericê sem vir o Ingrid Guimarães. Gente, olha depois. Só. Acabou há 10 anos. Até hoje,
Até hoje, outro dia eu andei na rua e falo, Heloísa, Heloísa, Heloísa. Eu falo, ah, eu vou ter que olhar. Eu falo, oi, Heloísa, tudo bem? Aí eu falo, agora eu nem falo mais. Eu falo, eu não sou a Heloísa, eu sou a Ingrid. Aí eu liguei, ela falei pra ela, ela falou, eu também. Tá muito ligado. Tinha uma época que as pessoas achavam que a gente era novos baianos e morava todo mundo junto num sítio. Ô, Ingrid, eu queria convidar você e a Heloísa pra uma festa. Eu falei, a Heloísa tem casa. Mas é igual eu e a Bu. Não é? É igual. É, gente. Eles falam, ah, então, às vezes me falam, ai, vai ter tal coisa, avisa a Bu. Aí a gente. Bu fica bem da vida. Não, manda me chamar. Pé da vida. Aqui e vai ter, e tem uma fase que acha que tem caso, tem todas as fases. Que tem caso o quê? Que tem caso. Vocês têm caso? Nós, tipo, como... Não, é, a gente, de, quando tem dela. Muitas mulheres juntas. Tá. Tem uma tá. do mulher junta, já começa a falar, vocês duas. Eu acho que só não acho isso que a gente é casada, né, amiga? Senão... Mas a gente quer sabe o off, né, amiga? É, vamos contar aqui. Deixa eu perguntar uma coisa. Como o programa é de vocês, se vocês quiserem colocar, sei lá, em outro lugar, vocês podem, por exemplo, botar não, no streaming? Pode, mas tem que ser na Globoplay, né? Porque é um produto que foi criado pra Globo na época. Ah, tá. E, por exemplo, agora eu sou contratada da Prime Video, né? Sim. Então, teria que esperar o meu contrato acabar pra ir. Tá, entendi. E depois da sua nova direção, o que veio depois? De Pernas pro Ar já ou não? Não, depois eu acho que eu fiz novela. Eu fiz novela, que era um mundo que eu não tinha explorado ainda. Foi super legal. Eu fiz algumas novelas, assim, fiz poucas, mas as que eu fiz fizeram sucesso. Fiz uma novela chamada Caras e Bocas, que eu fiz grávida também. Ainda fiz a novela Grávida. Para! Grávida? Eu não lembro. Caras e Bocas, aquela novela do Macaco, que fez muito sucesso. O Macaco pintou. Então, eu era grávida. Eu era Simone, que fazia melhor amiga da Flávia Alessandra. Eu tinha um caso com o Pasquim, que era o dono do Macaco. Sim! Nossa, menina, eu gravei até Paris. Quando acabou a novela, o autor me ligou e falou, Pasquim, já tentei ele com outras atrizes, o público negou, eu voltei com o bebê, ainda fiz o último capítulo. Parabéns pra mim. E aí depois de 3 meses, de pernas pro ar. Aí depois da sua direção, eu fiz vários programas na Globo, eu fiz Macho Man, eu fiz um programa que não deu certo, chamado, até esqueci o nome, com Alexandre Nero, fiz novela, aí fiz Chapa Quente, um programa que deu certo também com Rassum. Fiz muitas coisas na Globo e aí entrei no cinema. Aí um maravilhoso mundo do cinema se abriu pra mim. Aí eu fiquei assim, apaixonada por aquilo que eu sempre quis na vida, que era fazer cinema e ser protagonista. Meu sonho é fazer um filme também. Meu sonho. Um filme de cinema. Meu sonho. Eu sempre falo, gente, imagina entrar numa sala de cinema, cara, e ver você lá. É muito emocionante. Eu vou te falar, quando assim, o poder de você estar numa sala de cinema, se ver e ver que aquelas pessoas estão morrendo de rir. O maior prazer na minha vida, quando as salas lotavam, é que eu ia depois que já tinha começado. Entrava escondidinha. E eu gosto de ir nos cinemas mais populares, né? Porque quanto mais cinema popular, mais as pessoas riem. Aí eu ia pro cinema mais popular, porque na Zona Sul é tipo... Amor, a Zona Norte é maravilhosa. Tipo, eu ia nos cinemas, que é os cinemas que lotam nossos filmes, né? Na verdade. Eu ia e ficava vendo as pessoas rindo. Eu falava, e essa cena eles riam? Essa cena eles riam. Aí eu saía antes de acabar. Era meio que um feedback pra você. É, eu gostava de ver. E assim, é muito poderoso todo mundo rindo junto. É uma sensação que eu tenho muito no teatro. Sim. É muito poderoso. Sim. E no cinema. E agora, na Prime Video, eu tô fazendo muito cinema. Quer dizer, vou fazer, né? Eu fiz esse filme com a Tatá, que era um filme que eu já tinha feito antes, que não é Prime. Fiz esse filme com o Lázaro Ramos e o Igor. Ah, sim. E a Yasmin, e foi muito legal, que é outra coisa que eu queria muito fazer na vida, que a gente faz muito parte da nossa vida. Vocês gostam de filme de Natal? Eu adoro. Eu acho que é muito a família, assim, né? É o... E na época... Assiste com a sua filha. E nessa época do ano, sempre tá no top 10 de todos os streams, assim, né? Se Deus quiser, ele há de querer. Eu sempre assisto com a minha filha, porque me eu dá amo. Aquela sensação de família... E aí a gente vai, eu vou estrear um filme na Amazon com o Lázaro, que é um parceiro maravilhoso. Surreal, imagina. Aqueles presentinhos que a vida te dá. Nossa, que filmagem, que alegria, que set. Os nossos filhos, né? A Valentina Bandeira, o Igor, o Telzinho, que é o menino que faz meu filho, que é tipo Marlon Brandinho. Ele que fica dançando o TikTok. TikTok, ele canta. Gente. Você não sabe o que é esse menino. Eu me apeguei num nível que foi difícil, com ele e com o Igor. E as duas outras atrizes que são filhas do Lázaro, que é a Valentina e a Yasmin, gente, enfim,
Foi uma alegria fazer o filme de Natal fora do Natal. Ficou aquele clima natalino. Aquele clima natalino, aquela coisa gostosa, família. Em pleno maio. Em pleno maio, foi tão gostoso. E eu e a minha personagem faz ser de Natal. E a história é muito legal, porque a história é um dia o Natal desaparece. Some do mundo inteiro. Para. Você podia falar, podia, já saiu. Um dia o Natal, você acorda e o Natal não existe. Só existe para aquela família. Ah, mas a galera sabe. Ninguém sabe. Ninguém sabe que existiu. Você fala Natal, a pessoa fala Natal onde? No Rio Grande do Norte? Ninguém conhece Natal no mundo inteiro. E aí vocês tentam por causa isso? De uma história lá, da filha do Lázaro, que aí vocês vão ver. Tá. Por causa de uma mágica que acontece. E o filme a gente fica tentando mostrar para todo mundo o que, que é Natal. Só que pro Brasil mostrar o que é Natal é surreal. Que você fala assim, é um homem com uma roupa de neve, com uma bota. A pessoa, ué, mas que nada a ver. É calor. Você fala, rena? A rena não existe aqui. Ah, sim, essa comida não combina Noel. Com o Brasil. Uhum. Você vai explicando o que é o Natal e o brasileiro, se você for pensar, você fala, por que não essa faz roupa? Sentido nenhum. Por que essa comida seca? Caraca, sim. Não faz sentido. É, a ideia é muito passa, boa. Porque uva passa. Uva passa a gente fala muito. No arroz, imagina, no arroz. Na farofa. Por que essa coisa seca? Por que esse calor? Por que esse papai? Quem é esse homem, coitado, que fica com esse calor no verão? Meu gente, Deus, então, é essa história. É muito legal. De todos os filmes que você fez, acho que o mais marcante deve ter sido De Pernas pro Ar, né? Porque teve vários. O De Pernas pro Ar, ele foi o pontapé desse lugar que da eu conquistei entrada. No cinema. Tá. E eu, depois de 10 anos de Pernas pro Ar, só hoje eu vejo a importância do De Pernas pro Ar. É. Achei, é um ícone. É um ícone. Nem eu sabia que era. Quando a gente tá dentro, a gente não consegue perceber nada. Mas mais do que ser um filme de sucesso, porque eu fiz outros filmes de sucesso. Eu fiz Fala Sério Mãe, com a Larissa Manoela, que é um filme que fez, que também ficou muito na imaginação de todo mundo. Até hoje tem gente que acha que a Larissa é minha filha. Fala sua filha. Eu falo, gente, não é minha filha de verdade. Mas o De Pernas pro Ar falava de um assunto muito complexo, que é o orgasmo feminino. Que não era muito falado. Até hoje ainda é um tabu. Gente, sim, a Angélica fez um post e o que foi o auê do vibrador? Não, muita gente fez você agora no dia do orgasmo, imagina 10 né? anos não. atrás eu fazer um filme sobre uma mulher que gozava no futebol, no jogo de futebol do filho, com uma calcinha vibratória. Eu olho pra trás e falo, meu Deus, ou o Brasil encaretou, ou ninguém percebeu que eu tava fazendo isso. Mas assim, não teve nenhuma crítica quando soltou esse cara, filme? Na época, eles achavam que o filme era um filme nichado. Eu lembro da gente brindando assim, se fizermos 500 mil espectadores, somos vencedores. Imagina, fez 5 milhões, fez... Entendeu? Assim, todos juntos fizeram, sei lá, acho que 10, 11 milhões. Só que assim, acho que foi mostrado de uma forma muito leve. Não foi uma coisa tão... Foi mostrado a partir de um âmbito familiar. Grande sacada do De Pernas pro Ar. Uma mulher casada com dois filhos e que nunca tinha gozado. E isso quantas... a gente acha que é uma bobagem. Mas tem muita mulher que ainda não descobriu o próprio prazer. Exatamente. Pela maneira como foi educada, pelo machismo na sociedade, por não saber como se tocar, por ninguém conversar sobre isso com as mulheres. Sim. Então, a quantidade de mulher que se identificava, que falava comigo escondido na rua. E hoje eu olho, assim, na época, você comprava vibrador escondido. E depois eu comecei a saber os números, por causa do filme. O mercado de objetos sexuais cresceu muito, assim. Jura? A gente foi para... Nessas revistas de negócios, de como cresceu, sabe? Como foi um mercado que o filme alavancou, aceitou. Porque os homens iam com as mulheres e adoravam. Porque não era um âmbito que era contra a família. Era uma mulher de família, assim. Uma mulher que vinha do âmbito dela de... E a outra era uma mulher mais livre. Uhum. Então, hoje eu olho, que eu ouço das mulheres, que eu vejo, assim, às vezes eu vejo umas histórias, uns críticos falando sobre o cinema brasileiro, eu falo, e a partir do De Pernas pro Ar... Foi, se criou uma coisa, a mulher que fala dela mesma, fala do próprio prazer. E eu fazia uma mulher normal, que não necessariamente era mulher engraçada, estereotipada, era mulher normal. Sim, quando que foi pro ar o primeiro? 2010. 2010, estamos em 2023. Fazem 13 anos. Eu tenho 30, quantos anos eu tinha? 17. Eu lembro que eu assisti esse filme e não me bateu um negócio, tipo, nossa, sabe? Eu fiquei interessada. É. Eu já quis buscar, né? É. Me conhecer, ir atrás disso. Eu fiquei muito assim, pensando assim, eu tenho que fazer uma mulher que as pessoas se identifiquem. Uhum. É claro que assim, né, gente?
A gente está falando de um Brasil profundo, que uma mulher de classe média que tem acesso a tudo não é o Brasil. É muito plural, né? É muito plural, né? Não é que eu representava uma mulher brasileira típica como no país que a gente vive de desigualdade, mas eu era uma mulher que representava uma mulher, um problema da mulher comum, que era equilibrar pratos. Né? Mulher que tinha que fazer família, trabalho e se dar bem, e tinha culpa de viver isso. E tem que escolher, mas não quer escolher. Não quer escolher, uhum. E também culpa porque é o filho pequeno, porque é o marido, e é muita coisa. A gente comprou uma briga que a gente não segura a onda. Entendeu? A minha geração é a geração que ficou estressada. Aí tinha burnout, tinha tudo que... Nem sabia que tinha burnout. Eu que na época, né? Achava o máximo equilibrar prato. Hoje eu quero quebrar prato, gente. Eu quero quebrar uns pratos. não quero equilibrar mais, não. Eu também. Deixa eu aproveitar e falar, então, amiga, que da questão que a gente estava falando, que eu amo cuidar da bebida do Caio. Amo, amo, amo. Mas eu também amo, gente, estar sentada nesta cadeira. Tá? Exatamente. E aí, tô muito feliz de ter voltado pro pod. Muito feliz. Que assim, aquele momento que não tinha nem look pra isso. Você, né? Sentiu um friozinho na barriga? Senti. E aí, o que a gente fez? Chamamos da Fit pra esse episódio, tá? E agora a gente tem look, Amori. Que look! Que look? Não, esse deixa look eu mostrar aqui, meu look. Por favor. Eu posso cair de pé? Aparece? Ah, eu vou ter que mostrar o meu também. Olha. Gente, é uma mulher, né? De negócio. Olha minha sandália. Cadê? Que isso, hein? 39. Eu também tô com lookinho. Dá pra pegar aqui? Minha sainha, gente. Verde. Ai, olha que linda. Babadinho aqui. Perfeito. Jaqueta jeans. Tudo da Fit, meus amores. O negócio é babado, né, amiga? Gente, da Fit, maior app. Lembrando que é 100% online, tá? Eles não têm loja física. É muito legal isso. É muito legal. E é o maior app de moda da América Latina. Tem tudo, tem roupa, calçado, bolsa, tem roupa masculina, roupa feminina, roupa pra criança. Criança, bebê, tudo. E detalhe, esse meu look aqui, ele é todo da Mango. Ai, o meu também. Você também é da Mango? Aham, uhum. É do Barcelona essa marca. É, e só vende aqui exclusivamente na da Fit, tá? Inclusive na da Fit tem outras marcas incríveis, né? Tem Forever, tem Topshop. Gap. Tommy, várias marcas. O Figure, que assim fala. Tem Adidas, que é o tênis que eu tô usando, que é babado, eu postei no meu feed já, o lookinho completo. Tem várias marcas, sério, tem uma curadoria incrível, a entrega é maravilhosa, a troca é super facilitada, então vocês não vão se arrepender de usarem o nosso cupom, exatamente, que tá nesse QR Code aqui na tela. O cupom é da Fit no Pod Delas. Da Fit no Pod Delas. 20% de desconto, tá? Em peças selecionadas. Vai ter ali uma... Gente, 20% de desconto? É muita coisa. Então, 20% de desconto. Vai usar agora. Aproveita como presente dia dos pais. Pois é, já. Arrasou. Aproveita aí o nosso cupomzinho, né? Já que estamos falando de look, eu fiquei apaixonada pelo look da nossa convidada. Nossa, não. Seu look tá... Gente, eu também tô apaixonada. O que é a moda pra você? Você se diverte assim? Eu não tô fazendo publi. Mas isso é uma roupa da Farm em parceria com a Lix, que é uma estilista que eu adoro, mas um precinho mais salgado. Então eles fizeram essa parceria. Quando eu vi... Você falou isso. Eu falei, porque eu sou uma pessoa colorida. Não, minha alma é colorida. O look diz muito sobre a pessoa, né? Muito. Você tá eu perfeita. Eu amo moda. Você se diverte, eu fiz então. O personagem Leandra, não sei se vocês lembram, que eu fazia a Leandra Borges, que eu fazia uma modelo. Nossa, calma, da onde foi mesmo? Eu fazia no Cócegas, depois eu fiz um quadro no Fantástico. Desbloqueou a memória. Eu contracionei até com Gisele Bündchen, que eu falava assim, que era uma paulista modelo. Eu amo. Eu fiz esse personagem porque eu amava assistir os desfiles da GNT, então eu brincava de desfilar. Uh-huh. Era louca. Louca com desfile. Ficava brincando de desfilar desde que eu era pequena. Então, eu amo moda. Não, eu ainda não... Eu não me aprofundei no mundo moda por puro falta de tempo. Uhum. Mas eu amo roupa. Eu acho que a roupa diz muito de quem a gente é. Não, e até você acorda num dia num humor, você vai lá... Às vezes eu acordo meio... Eu vou lá e coloco um look todo preto. Depois acordo... Ah, não, hoje eu tô mais... Tchan, quero... Né, até a imagem que a gente quer passar, tudo... Exatamente. Eu acho, assim, a imagem... Eu penso muito nisso, assim. Quando você vai fazer um trabalho, fazer uma reunião... A maneira como você se apresenta pela primeira vez é impactante. Eu reparo. É. E não é uma futilidade. Mas, assim, é uma coisa que eu falo... Nossa, que pessoa estilosa é uma coisa que eu gosto, entendeu? Sim. Então, que brilha, né? Você já olha e já fala... E quando tem coisas... Eu não gosto de usar coisa que todo mundo usa. E eu adoro cor. Então, mas filha, aí, como quando você... eu vejo o negócio, eu fico obsessiva. Eu falei, eu quero essa aqui. Olha aqui, você tem ajuda de stylist? Tenho. Ah, eu não tenho stylist, por exemplo, eu não tenho stylist pra estar aqui. Tá.
Eu não sou aquela que tem stylist todo mês, assim, eu pego uns stylists para evento. Tá. Mas o meu stylist, que é o Antônio Frajado, eu ligo para ele, assim, quando eu tô algum perrengue, eu falo, e esse aqui, o que, que você acha? Mas isso aqui foi eu mesmo por mim. Então você ainda tem tempo, além de tudo que você faz, ainda tem tempo de pensar no seu look? Algumas, quando é uma coisa importante, com certeza. Imagina, eu amo esse assunto. Eu amo esse assunto. Tipo assim, eu tô indo para São Paulo sexta-feira agora fazer uma campanha. Aí eu vou um dia antes, porque o meu personal vai estar lá, porque eu tô indo pro Festival de Gramado, que vou ser homenageada no Festival de Gramado que semana legal. Que vem. Ai, que máximo! Conta mais disso. Tô muito emocionada com isso. Que... Eu tô emocionada porque o Festival de Gramado, ele é um festival de premiação, né? O Kikito foi dado para grandes atores. E os filmes populares, eles não ganham prêmio, né? Não adianta, a gente sempre concorre com os personagens dramáticos, a gente sempre perde, a gente já vai assim, ó. Estamos aqui na cota do humor. Isso então, ali, é, a gente não somos atores, a gente, isso é no mundo inteiro. Você vai olhar Oscar, todas as grandes premiações não tem muito humor. Como se fosse algo menor, né? Uhum. E nossa, eles fizeram, e eles, quando eles me ligaram assim, você está sendo homenageada pela sua contribuição ao cinema brasileiro. E eu fiquei emocionada, porque assim, desde que eu fiz De Pernas para o Ar, eu me dedico muito para o cinema. Nossa. Eu entrei como produtora, eu entro no texto junto com os meus parceiros, autores, todos maravilhosos. Eu fico no set igual, pergunta o Igor. O Igor acabou e falou, mãe, aprendi muito com você, porque eu fico obsessiva com tudo, eu presto atenção em tudo, eu amo o set. E aí eu fiquei emocionada assim, de estar num festival que normalmente não premia o humor, e tá sendo homenageado. Aí eu tô indo um dia antes pra São Paulo pra olhar o lookinho, amor. Você acha que eu não vou estar linda? Tá certo. Tá doida? Adoro isso. Tá doida? É verdade. Adoro. Quando vai ser lá em Gramado esse final de semana? O final de semana que vem, dia 17, é o dia da minha homenagem, mas começa a segunda. Aí grandes filmes. É muito legal ter um festival que homenageia o cinema brasileiro, né? Uhum. Total, muito total. Importante. Voltando pro De Pernas pro Ar... É, quando você fez o primeiro, você já sabia dos outros? Ou foi... Claro que não, minha. Tô contando que eles acharam que ia dar 500 mil espectadores. Ah, o nome do filme era Sex Delícia. O nome do filme era Sex Delícia. Desde quando a gente... Tanto é que o nome do sex shop dela era Sex Delícia. Uhum. Dela não, da personagem da Maria Paula. Fizeram uma pesquisa e o público rejeitou o nome. Achou muito... É, também não parece. Mas achou o filme. Meio, meio agressivo, Sex Delícia. E aí alguém, eu não sei quem, não lembro, falou, ah, bota De Pernas pro Ar, tipo, ela tá tão atolada que ela tá de pernas pro ar. E a menina, eu ouço isso há tantos anos. Vem tirar foto que eu tô aqui de pernas pro ar, hein? Menina, olha, eu tô viajando num lugar, eu passo pela pessoa na praia, a pessoa, tô aqui de perna pro ar, hein? Gente, como é doido. E é difícil as pessoas... nunca imaginavam que um filme sobre uma mulher que goza há 10 anos atrás ia fazer sucesso. Sucesso. Não, mas é realmente por conta do humor. Porque leva. Que o humor é a melhor leve. Maneira de se falar. Super. Exato, exatamente. Isso das pessoas confundirem o personagem com a pessoa é surreal, né? É. A gente recebe vários atores e atrizes. A Agatha contou, lembra? Que a menina não queria. Verdade. No restaurante não queria atender ela. Falou, porque ela não atendo, não. Não, novela, eu acho que isso acontece muito em novela. Porque é muito. É marcante. Todo dia, muito tempo. É, você fica muito você fica ali. Não, eu de pernas para todo mundo me manda vibrador, né? Tenho uma. Você não pensou em abrir um sex shop? Não, eu penso em lançar um vibrador meu. Eu fico usando o dos outros, gente. É verdade. Então, vibrador meu. Você devia já ter feito isso. Eu já tô eu tô a caminho. Boa, manda pra gente. Eu vou mandar pra vocês. Por favor, eu quero usar o seu vibrador. Porque eu ganho muito e realmente eu acompanho muito as novidades e todo mundo liga pra mim. Tem um preferido, assim, que você goste? Eu gosto dos que tem... Sugador. Sugador. Eu nunca gostei daquele... Esse vibrador que tem cara de vibrador. Eu acho que essa técnica, daquele... não, você sentiu, né? Que eu queria dizer. Não, porque se você for olhar o De Pernas para o Ar 1, tem uma hora que ela entra, é todos os vibradores em forma de pinto. Podia falar pinto? Pode. Podia. Pi. Tá. Pi. É, você entra, é todos aqueles vibradores em forma de pinto. E agora eles foram, até de lá para cá, foram desenvolvendo lindos, né? É. Com cara de chaveiro,
que uma criança acha que é outra coisa. E aí, então cada vez mais menores, esse sugador é um negócio espetacular, tem vários tipos de vibração, e não é alguma coisa que você pode usar, inclusive, junto com o marido, com a mulher, com seu parceiro ou parceira. E são coisas que eu acho que ajudaram muito a mulher a descobrir o próprio corpo. Com toda certeza. Então eles ficam mandando pra mim. E eu gosto, eu dou muito de presente, acho um ótimo presente. E quando você fez o filme, você teve que estudar super assim sobre... A menina, esse filme ele foi baseado na Érica. Inclusive ela tem até um site chamado Sex Delícia, sigam ela, que ela vende ainda ótimos produtos. E ela era uma mulher que largou o direito, acho que ela fazia direito, e resolveu vender na cada porta com a malinha. Então ela ia na casa das pessoas, abria a mala e fazia uma apresentação. Aí acho que o Roberto Santucci, que é o diretor do filme, ele viu essa notinha e falou, olha que filme, levou para o Bruno Weiner, que é o distribuidor do filme, e para Marisa Leão, e vamos fazer um filme disso? Baseado nessa notinha dessa menina, que é a Érica. Gente, imagina, o primeiro filme era sobre levar a mala na casa das pessoas. E a Érica, ela me ajudou muito, porque ela ia lá em casa, ela fez a apresentação pra mim, eu chamei as minhas amigas. Teve que usar muito pra entender. Tive, né? Fui obrigada a experimentar, gente. Ai, chato. Coisa chata. E aí agora você imagina, quem compra em mala? Agora é tudo online. Sim, mas eu acho que isso da mala vendia muito porque as mulheres tinham vergonha de ir comprar. Gente, não tinha uma loja. Não. Eu me lembro em São Paulo que eu comprava numa loja que a gente parecia que ia comprar droga. Era uma loja de lingerie, aonde tinha uma porta. Sim, tá. A gente apertava um botão, abria, a mulher fazia assim, ó. Sei. Você aquela comprava uma lingeriezinha pra disfarçar, botava, abria. Vem, amiga! Era um negócio. Eu me lembro direitinho dessa loja. Olha aí. Não podia mostrar. Gente. Não podia tem mostrar. Tem um tabu até hoje para outras coisas também, como comprar camisinha na farmácia. Eu vejo muita gente que sofre de... Vergonha, né? Pega aqui, ou tipo, ah, você tá escolhendo o tamanho, enfim. Muito louco algo que a gente, que todo mundo faz sempre, e que disso nascem bebês, ser algo que é difícil de falar. Por que será, né? Porque, historicamente, a mulher não pode sentir prazer, né? É. Só o homem, né? É, faz sentido. A gente foi criada pra ser mocinha, cruzar as perninhas assim. O prazer da mulher é algo muito assustador pro homem. Como o mundo é comandado por homens, né? Por quê, né? A Mônica Martelli fala uma coisa maravilhosa. Ela fala, se a menopausa fosse pros homens, já teria sido inventado tudo pra aliviar sintomas da menopausa. Já teriam tido cientista, tudo, porque se a gravidez fosse masculina, já teriam sido inventado maneiras maravilhosas. Telepatia, de tirar a criança ali de dentro com... Total. Robô. Sem dor. Sem dor. Sem dor. É, com certeza, porque o homem não aguentaria, né? Pensa. Não. Olha aqui, vocês duas estão passando pela menopausa, é isso? Por isso vocês falam, juntas. Vocês estão falando bastante. A gente está passando junta pela menopausa. E a gente fez uma viagem agora maravilhosa. Ah, deixa eu. Let me ask you something. Let me ask you something, please. Ah, eu amo. Gente, eu vou falar pra vocês uma coisa. Se alguém tivesse uma câmera ali, numa boa, seria o filme e a série do ano. Perfeito. A gente acabou. A Clara falou assim: mamãe, eu nunca ri tanto na minha vida, porque as duas na menopausa. Meu. As duas filhas na pré-adolescência. Quais as idades? É 13? A minha filha nasceu dia 9 de setembro, dela dia 2. A gente transou na mesma semana. Que conexão! Vocês deviam estar fazendo algum trabalho juntas e estavam de nada, de a gente folga. Era só amiga. A gente transou na mesma semana e a gente descobriu assim, que você tá grávida? Eu também. De quantas semanas? 3. Eu também. Quando que vai nascer a sua? Dia 2, a minha dia 9. O quê? Caraca! Então, assim, ela foi me visitar na maternidade parindo. Não. Eu fui visitar ela na maternidade parindo e ela não foi me examinar porque ela tava com o bebê de 6 dias. E aí as filhas furaram olheirinhas juntas, fizeram um balezinho juntas, estudaram juntas. São muito amigas, então. São muito amigas, só que uma certa hora a Mônica mudou pra São Paulo. Ah, ela tá morando lá? Tá. E aí Clara sente muita falta da amiga.
E aí a gente falou, cara, vamos fazer uma viagem com elas? Vamos. E aí, amor, vou te dizer. Só vocês quatro. A quantidade de barraco que a gente fez. Mentira. Você e a Mônica. O quê? Brigando. A gente viajou pra Espanha, que é super machista, que é olhar, tá aí, nós duas mulheres e duas meninas. Encontrei mais duas amigas lá. Então a gente era tratada assim, ah, mulher com criança. A gente, pera aí! E barraco em espanhol, amor. Mina, que coisa! As moleque, você não tem noção. As nossas filhas, elas ficavam assim, ó, gente, para, que qual é o barraco de hoje? Eu falei, Mônica, a gente tá parecendo duas loucas, a gente não pode pegar o estereótipo de louca pra gente. Mas é o hormônio, não é o hormônio? É o hormônio e também nós somos mulheres feministas, né? Não venha querer. Não botar a gente, não. Botar a gente atrás, a pessoa não atende. Teve várias situações que é impressionante mesmo. Que horror. Assim, de estarem homens, mulheres e a gente ali querendo ser ouvida e a língua não é empecilho pra gente. Não, não. Fala tudo. E aí as duas menininhas de escolinha bilíngue começaram a debochar do nosso inglês. Mas foi pra isso que vocês pagaram a escola bilíngue. Ai, que raiva. Pra elas viajarem com vocês e falar pra vocês. E a gente fala assim, eu acho engraçado, porque quando vocês eram pequenas, na Disney ou em algum lugar que vocês iam viajar, a gente é que falava inglês pra vocês. E aí, tadinha da minha filha, ela teve uma ilusãozinha na cabeça dela, porque o pai não fala nada, de que eu era ótima no inglês. Quando ela foi aprendendo, ela falou, mãe, na verdade isso é bem ruim. Ai, gente, eu falei, não. Você sobreviveu nessas viagens todas graças a mim. Você imagina tá doida? Eu escutando isso da Bia, logo. Amor, aguarde uns 13 junto. Anos. E outra coisa, filmavam a gente escondido. Pois é. Debochavam da gente. Mas de onde que veio o let me ask you something? Eu, né, gente? Tipo, diz a Mônica que eu, sempre que ia perguntar alguma coisa querendo ser educada, falava, let me ask you something. Eu tenho uma mania que eu tenho coisa de falar inglês que eu meio que eu traduzo na padaria. Uhum. Deixa eu perguntar um negócio pra você aqui. É a praia que é mais perto, é qual? E eu traduzi. Let me ask you something. É the beach. E aí a Mônica começou a rir e a gente fez vários coisas engraçadíssimas. A Mônica dirigindo, a gente estressada, perdendo, não sei o quê. Quando a gente chegou em Londres, eu comecei, let me ask you something. O cara... Eu não entendi. A Mônica falou, deixa eu te falar uma coisa. Eu tô percebendo, você tá desde Ibiza no tal do Let Me Ask You Something. Tem outras maneiras. Aí a Júlia, a Clara, cara, eu tô percebendo. Tipo, cara, pelo amor de Deus. Mãe, não existe essa expressão. Mãe, não existe essa expressão. Cara, você se acha, né, gente? Você tá achando que você tá falando super bem inglês. Cara, na boa. Tipo, um saco cheio da gente. Aí ela copia igualzinho. Aí a Mônica começou a falar também. A Mônica que sugeriu. Foi ideia dela. Ela falou, vamos fazer um... Aí elas começaram a meio que filmar a gente. Toda vez que você falava, ela gravava. E a Mônica, a gente tem uma personalidade que a gente vai influenciando a outra. Então uma fala que a Paco tá falando igual. A gente fala igual. Não, traz ela aqui pra você ver. Você vai falar igual ainda. Eu quero muito. Vou falar pra ela. Ah, ela mora em São Paulo. Ah, então, é ótimo. Ela vai ver com certeza. Ai. Você vai ver que ela é intensa, igual a mim. Ela é super intensa, igual a mim. Nossa, e aí a Mônica começou a falar também, com o Santo, aí elas começaram, gente, olha só, vocês realmente acham que isso é legal? Vocês estão falando como vocês se acharam, pelo amor. Aí chegou a hora que a gente falou, fala vocês então, a gente não vai falar mais vai, nada, vai bilinguezinhas, fala vocês. Mas na hora elas ficavam com vergonha, teve uma entendeu? Hora que você foi falar e a Mônica, não, deixa que eu falo alguma... Eu amei, ela pensa que o Santo, please. E virou meio que uma coisa da viagem. Ela falava, eu falava, ela falava, eu falava. E aquela hora, tem uma hora do carro, que a gente aconteceu uma coisa, uma história engraçadíssima no carro, assim, que tudo aconteceu com a gente. Conta dessa tudo viagem, tudo aconteceu conta. Com a gente. Pode falar tudo? O carro saiu sem a chave. A que? Gente brigou com o barqueiro. Assim, é muita história. Calma. A como gente pegou o carro com as malas todas dentro. Eu e ela, com as malas todas dentro. E indo embora pra pegar o carro, porque Ibiza é tudo carro, pra pegar o avião. E a gente lá com 6 malas, asa dolly de saco cheio, que eu tinha acordado cedo, porque tem isso, né? Asa dolly! Asa dolly de saco cheio, que tinha acordado cedo. E Mônica, não me deixa dirigir, que eu sou um pouco... Tá. Você tem outras qualidades. E a Mônica falou, não, deixa que eu comi. A Mônica sempre, desde a nossa adolescência, juventude, que ela que dirigia. A Mônica dirigia super bem, a Mônica dirigindo. Aí, de repente, liga o cara deu até, olá, sim, olha só, sua chave ficou acá. Gente, tô falando com um espanhol de idiota. Llave. O quê? Ela, a chave do carro ficou acá. Então, você pode voltar? Ele queria que a gente voltasse. A chave do carro... Isso aí saiu. Que não é aquela chave que enfia, aquela chave meio automática. O cara esqueceu de dar a chave pra gente. E o carro não tava apitando? A pergunta é essa. Como é que a gente tá andando aqui sem esse carro, se a chave tá lá?
E aí, o cara ligou em espanhol e falou, por favor, vou. Eu falei, não vamos. Aí, amor, não vou voltar. E a gente é muito intensa. A gente não fala normal. Aí a gente falou assim, a gente não pode voltar, senão a gente vai perder o avião pra Londres. A gente não pode voltar. Você que vem pra cá. E eu falei assim, eu comecei a falar em espanhol, ela começou a não me entender. E tem isso no vídeo. Você tem um e elas começaram a gente no desespero, e elas filmando tudo. Gente. E a gente botou um pedacinho, e eu, de que? De que? Inglês, né? A Mônica tava fazendo assim, ó. De que? Still working. É. Não, fiz assim, ó. The car is still working without the key? Aí o cara fala assim, não sei, você que sabe. Eu fiz a pergunta pra ele assim, vem cá, o carro continua sem chave. Aí ele, ué, quem sabe é você que tá dirigindo. Mas calma, tava funcionando sem chave. Calma, tá dentro. Dirigindo, por que você tá fazendo essa pergunta? Aí a Mônica falava, fala pra ele que ele tem que outra gente. Mas vez, cara, vai parar, hein? Eles querem parar. Eles querem parar. Eu já vivi essa situação. 100 metros para. Aí, em 100 metros. Aí chega uma hora que começou a gritar com o cara, what? Aí a Mônica, que é a filha dela, ela fala inglês assim, que o pai dela é americano. Aí ela fala assim, ó, perfeito. Let me, please. Aí a Mônica fala, no, you have to go to the airport. Júlia, fala, Júlia. Júlia, fala. Claro, fala, gente, ajuda. E elas assim, ó. E elas perguntam se elas ficam abaladas. Nada. Elas choram de rir. Júlia, elas filmando a gente. Aquele videozinho que a gente botou pequenininho, se você visse inteiro. Olha, eu vou falar uma coisa pra você. A gente vê esse vídeo. A Mônica às vezes me liga assim, Ingrid, bom dia. Eu te mostrar os recados. Ela a gente vê o vídeo inteiro, a gente chora, a gente derramar. Não, você não viu o vídeo, gente, vocês não viram o vídeo. Aí o que aconteceu? A gente tinha que botar gasolina pra entregar. Isso foi só uma das histórias, teve 20 mil. Meu Deus, eu tô com dor aqui. Aí ela falou assim, a gente tem que botar gasolina pra poder ficar com gasolina. Mas nós não podemos colocar gasolina. Porque se parar, não liga mais. A gente com 6 malas. Não vamos parar. Eu falei, não vamos parar. Foda essa gasolina. A gente bota lá. Aí a gente assim, é tudo no Ibiza. Tem rotatória, Mônica. E a rotatória? E você para na rotatória? Eu falei, não para na rotatória. Não para na rotatória. Acelera na rotatória. Gente. Vocês chegaram ou não? Chegamos lá no aeroporto. Fomos devolver pro cara. Eu falei, eu não vou explicar nada. Eu não tenho condição de explicar nada. E eu tinha falado pro cara. E o Leto me discussão foi o pico dele. Eu falei, Leto, me atuscamos. Aí chegamos lá. A Mônica super nervosa com o chapéu de palha desse tamanho. 7 malas. Com as crianças de mau humor. A Mônica, please. We have a problem. Calma. E ela falou, Leto, me discussão tem também. We have a problem. A mãe explicou. O cara falou assim, without the key? No, impossible. O cara falou, é impossível vocês terem chegado aqui sem chave. Já tinha que ter parado há muito tempo, a Mônica falou. Ele disse, impossible. Aí eu falei, bom, então foi Deus. Ou foi Deus que ou falou, cara, ali, chega assim. De roubada. Ou tinha uma chave jogada em algum lugar. A gente não sabe o que aconteceu até hoje. Mentira. Não, mentira. Até hoje. Não, a gente, aí eu liguei pro hotel, pé da vida, dei um escândalo com o hotel, misturando o espanhol com o inglês. E eu falei, você tem que entregar essa chave aqui no aeroporto. Eu não vou pagar. Tá bem por isso que... E a Clara e a Júlia, amor, ó, elas filmaram esse barraco inteiro. Meu Deus, gente, vocês têm que colocar isso. Gente, como que vocês estavam gostando de mala? Agora a gente quer fazer algo com isso. Um reality. Né, a gente quer fazer, porque assim... Um filme. Quando a gente entrou no avião, a gente falou assim, Mônica, a gente gritou muito, né? Muita gente começou a lembrar, cara, a pessoa do lado, ela fez assim, ó, shh, de tanto que a gente riu. Eu falei, e aquela hora que a gente falou aquilo? E de que? A Mônica falou, você tem noção do que você fez? Você perguntou pro cara se o carro continuava andando sem chave, sendo que a gente tava no carro. Gente, aí assim, aí entra uma menopausa, a gente voltou pra falar da menopausa. Que você fica naquela irritação e as crianças no hormônio da menstruação. Olha aqui, eu tô aqui na minha cabeça matutando que os aviões de Ibiza são desse tamanho. Como é que você estava com esse tanto de mala? Eu vim de Porto... não, é que a gente foi pra Londres. Então, mas Ibiza, os aviões são minúsculos. Tinha aviões...
Tinha aviãozão? Você não me traz mais o problema que eu não tinha pensado, não. Como é que tá aqui? A vez que eu fui pra Ibiza, eu tinha que levar uma linha desse tamanho, que o avião era desse tamanho. China, amor. Não, era a Mônica é a rainha não, dos looks. Você acha que a gente tinha com mala pequena? Ah, ela levava várias. Cara, pra onde vocês foram? Foi Ibiza? A Mônica tava viajando com o namorado dela pra Grécia. E eu fui com a Clara pra Lisboa, que tinha uma amiguinha lá que ela não via desde a pandemia. E a gente se encontrou em Ibiza. Aí de Ibiza a gente falou, vamos levar elas pra Londres, pra elas verem peça, passearam, porque a gente foi pra Londres. Aí Londres foi a humilhação, né? Foi aí que começou, let me ask. Não, de Santo começou lá em Ibiza, eu tentando falar um espanhol, ninguém me entendia. Fala, vai o inglês. Falei, cara, eu sou melhor no inglês. Vai, vai. Deixa eu perguntar um negócio pra você, sabe essa coisa que você fala? Gente, que demais. E em Londres, piorou tudo. Não, Londres... Gente, mas é impossível entender, né? Eu não consigo entender lá, não. Let me ask you something. Então, vamos, aquele ovo na boca. Let eu já entendo sem o ovo, com o ovo o negócio foi piorando. Gente, olha, que vocês já estão programando a próxima, não, certeza, não, né? A gente agora combinou de fazer uma vez por ano. E agora o que a gente quer mesmo é fazer uma coisa junta nós duas. Faz um filme disso, gente. A gente quer fazer um filme, uma série, uma coisa nós duas juntas. Tanto porque a gente junta, realmente é muito engraçado. A cara falou, mas vocês são muito engraçadas. Vocês são histéricas, mas vocês são muito engraçadas. Gente, tem que ser, tem e que ser. E também porque a gente quer falar desse assunto, que é envelhecer bem, que é falar da mulher de 50 anos de uma maneira, né, que leve. Leve e que fale disso, né? Porque exato. As pessoas falam disso aí, envelhecer. Então, me gente, fico imaginando, rapidinho, as filhas dela... Delas, adolescentes, com aquela idade que você fala, mãe, fica quieta, aquela mãe. Vergonha, e dá vergonha, né? Que você fala, fica quieta. Nossa, elas morrem de vergonha. Quando a gente começou, a gente teve um outro barraco que tentou outro podcast, que a gente começou a brigar com o cara do barco e elas foram saindo assim de fininha, assim, as duas. Não, ó. Fala do barco, eu quero saber. Não, gente, é muito grande. Depois eu conto, é muito grande. Sério? É enorme, é enorme. É tá aguardando o que vem no filme. Pede pra Mônica contar. Tá. E também eu não vou ficar gastando as histórias do filme, depois eu vou vir aqui divulgar. Pois é, gente. Pois doeu é. A minha depois, a próxima viagem que vocês forem fazer, me fala onde vocês vão. Só pra eu ir junto, só pra ficar atrás de vocês ali. Sem querer, será que você aguenta lugar? Gente? Ai, gente, eu queria super muito intensa. Rir. Eu quero será me divertir. Será que você aguenta, amo. Gente? Sim, super. Sou taurina. Ela é taurina também. Ah, então pronto. A Mônica é super taurina. Negócio de comer bem, né? É. Comer bem, amiga. Comer bem. Comer bem, amiga. Não tem desejo de não comer bem. Eu amo, amo, amo. Quer fazer umas perguntinhas? Vamos, vamos. Falei muito, né, gente? Se arrependeram? Não, imagina, a gente ama eu isso. Eu tô aqui, gente. Eu queria muito saber essa história. Até eu ri de novo aqui, gente. Doeu aqui, ó. Eu tive que ficar muito sério bom. Um minuto, sabe? Pra voltar. Muito doido. Como que tá agora a sua vida? Qual que é o projeto do momento? Agora, você tá de férias? Eu nunca tô de férias. Quer dizer, mentira. Eu aprendi uma coisa na vida, que essa coisa de eu falei que eu quero botar o prato pra quebrar, que quando eu acabo um trabalho, eu tiro férias. Nem que seja 10 dias. Porque a gente desopila. E a gente que cria, ficar em sala de roteiro, eu fico muito em sala de roteiro. Chega uma hora que você precisa viver pra você escrever. É. Imagina, eu vivi com a Mônica uma coisa que viraria um filme em um minuto. Tem que viver pra você escrever, entendeu? Porque então, é muito do que você vive. E na Amazon a gente tem essa função, assim, que a gente cria junto. Então, eu fiz dois filmes. Agora eu tô em sala de roteiro e vou fazer mais dois filmes no ano que vem. E como que funciona essa sala de roteiro? Você falou que você não escreve sozinha, tem outros roteiristas. Cada um tem uma parte que escreve? Depende, ou você vai trocando? Agora eu tô escrevendo com o Célio Porto, que é um roteirista maravilhoso, que escreveu de pernas para minha irmã e eu comigo. Ele vai pra minha casa, ele almoça na minha casa, a minha cozinheira já faz a comidinha pra ele. Eles meio que moram comigo. Tem assim. Uma troca muito. Eu não tenho sala de roteiro, eu escrevo na minha casa. Aí você fica trocando o dia inteiro, assim, é tipo 5 horas por dia. Então você fica muito sentada, muito pensando. Aí você tá vivendo um negócio em alguma cidade, viajando, você fala, tive uma ideia maravilhosa. Aí você na fica hora. Criando as coisas, aí o autor, eles trazem a estrutura da história, você vai discutindo. Aí quando às vezes tem sala de roteiro com mais gente, aí você bota um horário. Tá. Um horário com todas as pessoas. Aí você tem alguém que lidera a sala. Eu dou mais as ideias, depois eu abro algumas cenas. Porque eu também não sou tão técnica, então eu sempre contrato pessoas que a Amazon contrata, não eu, né? Pessoas que são muito boas de estrutura, assim. Eu penso cinema o dia inteiro. Eu vejo uma coisa, eu vivo uma coisa, eu falo, isso pode ser filme. Eu vejo você aqui, eu falo, fazer uma série. Ela se pôde podcast, olha que legal essa ideia. Eu vou pensando no filme o tempo pode todo. Pode chamar a gente. Pode chamar, a gente tá aqui, tem DRT. Tá livre. É. Eu não tenho, mas eu faço figurante aqui, só...
Você tem ideia da RT? Eu tenho, eu já fui atriz de teatro. Aí eu tive que me virar porque não dava um... É difícil viver de teatro mesmo, no Brasil. Aí eu tentei, aí eu vim aqui, né? Legal. Aí eu sempre falo, meu sonho sempre foi ser apresentadora. Falei, se eu ficar esperando alguém me chamar, demora, né? Tá vendo? Fez talvez, a sua história, que eu te falei. Aí sabe o que você pode fazer? Você pode prestigiar o teatro, chamar pessoas aqui pra divulgar as peças. As peças, total. Que isso é muito importante. As pessoas terem um lugar pra divulgar teatro. Uhum. Verdade. Faz isso, gostei. Gente. Pega um lugar... Olha, eu dando ideia no podcast dela. Eu amo, gente. Não, mas vocês são super empresárias, né? Vocês estão criando muitas coisas. Vocês podiam criar uma parte do que é só pra divulgar cultura. A gente tem que pegar o que a gente ganhou e também devolver. Eu penso muito isso, sabe? Arrasou. Porque vocês são tão ouvidas e o jovem... Vocês são muito ouvidas para os jovens. Para os jovens também terem esse prazer de ir ao teatro. Ah, né? Eu amo teatro. Nossa Senhora. É outro... O Brasil está bombando. Os teatros estão lotados. Graças a Deus. Muita coisa acontecendo, né? Muita. Você começou uma época aí, lembra? Você foi na da Cláudia Raia. Ah, eu fui em algumas. Eu gosto de musical. Eu amo musical. Eu fiz um musical, Annie. Annie Frank? Não. Sabe Annie, aquela menininha ruiva órfã? Aquele filme daquela menininha ruiva órfã? Não é muita geração de vocês, não. Não. Annie, uma menininha órfã. Um filme que foi muito famoso no passado. Depois teve uma refilmagem. E eu fiz com o Miguel Falabella. É muito legal fazer musical. Ah, não sei. Eu gosto bastante. Eu gostei, na verdade, né, de voltar para essa cultura. É muito legal. A gente ficou muito tempo, por causa da pandemia, foram os primeiros, né, um dos primeiros a parar de trabalhar, né? Sim. Gente que viveu disso. Pessoas passaram muito perrengue. Sim. Pessoal que vive de teatro, passou de show também, mas passou muito perrengue na pandemia. Eu acho que o que eu sinto de teatro comigo é assim, se eu vou, parece que uma coisa vai puxando a outra. Eu vou numa peça, daí dali total. Eu já vejo vou outra. A hora que eu paro, eu fico um tempão sem ir. Pra depois eu voltar de novo, aí vou, paro. Aí, sei lá, agora teatro, não consigo. Teatro e cinema é um hábito. É. E a gente tem que ter esse hábito, porque assim, ver ao vivo é muito mais legal. Eu demais. Gosto, entendeu? Muito. E eu fico pensando assim, eu me forço um pouco a minha filha aí. Porque é uma geração que fica no TikTok o dia inteiro. Vê tudo no streaming. E olha que eu tô no streaming, eu acho genial existir o streaming. Eu sempre quis ir para um streaming, né? Sempre quis ir para um lugar onde você pudesse escolher o que você quer ver, mas nada tira a experiência de ir para uma sala, tanto de teatro quanto de cinema. Uhum. E eu fico, filha, você tem que ter o hábito, você tem que se teatro é hábito. É mesmo. Eu vim de Goiânia para o Rio para ver peças, isso é um hábito. E aí tem muita coisa boa rolando agora no Rio. Tem. Em São Paulo, então. Só que é um nicho que também não é muito divulgado, né? Não. Se você não isso não que eu tô falando para vocês, verdade. Vocês que têm esse acesso, Azul. Eu viajei um teatro. 10 anos da minha vida, em todo o Brasil. Eu conheço o Brasil inteiro, conheço todos os chats, todo o Brasil. Você tem cidades que fica esperando chegar. Sabe? É verdade, as pessoas ficam esperando um artista ir lá. Então é muito legal. Eu tinha um aplicativo que eu baixei, não lembro o nome agora, que mostrava todos as peças, é verdade. Gente, faz isso. Como chama? Faz um lugar para vocês divulgarem. Ou então pega alguém. Que não seja vocês, que alguém de teatro. Eu, a louca, mentira, não sou. Mas pega alguém. Gente, a gente queria anunciar que a Ingrid é a nossa nova contratada. Mas pega alguém legal de teatro, não só teatro, divulgar cinema, teatro. Arte, né? Arte, de maneira legal, divertida, fazer um resumo da. Gente, eu sou muito metida. Eu tô dando aqui há horas uma ideia de que ninguém me perguntou. Já reparou que eu tô horas aqui tentando enfiar um quadro em vocês? Parou aqui, ó. Eu tô tendo um quadro em você. Gente, mas a gente é adora ideias. Tá doida. Até porque tá se criando muitos programas dentro do podcast. Eu só tô falando isso que ela me ideia. Contou que vocês estão criando. Então. Não, e a gente tem essa ideia também, que a gente sempre fala, que ainda vai acontecer, né? Que teve que dar uma pausa por conta da minha gravidez, enfim. Que é levar o pódio pro teatro. Pra rodar o Brasil. Ai, que legal, gente. Então, ainda vem aí, né, amiga? Vem aí, a tour. Olha que bom. Isso vai ser maravilhoso. Vocês vão pegar o público de vocês e vão fazer com que eles saiam. De casa. É. Tem essa experiência, né? Legal. De comprar pipoca, de fazer tudo teatro mesmo. Teatro não pode pipoca, tentando... tá? Porque atrapalha o ator. É cinema, só desculpa. É o cinema. Vai, faz a pergunta. Ai, gente, aí. Tô tentando achar. Vai, gente, eu falei tanto que não tem nem pergunta, né? Não, tem um monte. Eu falei tanto. É porque eu achei que a Bruna ia pegar, não peguei. É o Simpla, deixa eu abrir aqui. Será? É o Simpla. Pode ser? É o Simpla, né? Não, não é esse que é só divulga as peças?
Simpla pra comprar ingresso. Ah, não, Simpla pra comprar ingresso, é. Então, pra comprar ingresso... E aí você vê tudo que tá tudo em cartaz. Tudo que tá em cartaz, é isso mesmo. Legal. Eu sempre vejo por ele. Qual personagem foi... A Claudete mandou. Qual personagem foi mais difícil de interpretar? Um personagem que eu fiz, que foi um filme que eu fiz, que eu amo, que chama O Namorado para Minha Mulher. Que eu adoro esse filme, tá na Netflix, assim. Falei da concorrência. Já foi. Tá no streaming perto de você. Falei. Não, mas eu acho que nem tá, acho que tá na... Eu acho que é tá na Globoplay, porque é Globo, mas... É uma... Eu fiz com o Caco Siocca e o Domingos Montanhê, que é um filme argentino que fez muito sucesso. A gente refilmou. E a personagem não sorria. Quê? É super legal o filme. O filme é... A mulher é casada com um cara há muito tempo. Ela é uma chata. E o marido não consegue se livrar dela. Ele contrata o namorado de aluguel pra ela. Pra namorar ela, pra ele se livrar dela. E a Júlia Rezende, que é a diretora, falou... Você ri muito em todos os pesados. Vamos fazer uma coisa que você não pode rir? Meu. Eu fiz um filme inteiro... Foi muito difícil. Muito, né? Eu, né, gente? O que vocês acham de conhecer agora? Não dá. Não existe. Então foi uma coisa difícil. E assim, os filmes dramáticos, eu fiz um filme chamado Entre Idas e Vindas, que era um filme mais assim, quando eu vou pro drama, eu tenho que estar mais atenta, né? Meu Deus. Porque são coisas que eu faço menos, assim. Não, deve ser muito... Eu acho que é mais difícil. Na verdade, falam, deve ser mais fácil fazer comédia, mas acho que comédia é mais difícil do que... Gente, comédia é difícil. Do que drama, né? Você... Tosse, você erra a piada. Você dispersa a cabeça, você... É matemática a piada, é muito difícil. Sim. E também depende muito do público. É, e o timing certo, tem que ter, né? O timing é uma coisa que você precisa acertar, é... Pronto. Já é meio caminho andado. Só um negocinho aqui. É o Simpla mesmo, que tem festas de shows, teatros e espetáculos, congressos e palestras, passeios, tours, gastronomia. Tem muita coisa legal. E aí você clica aqui, tipo aqui... Aparece tudo que tá em cartaz, ó. Legal. Muito legal. Vale a pena, tá? Simpla com Y. Arrasou. Como você descobriu que a sua paixão era atuar? Nunca pensei em outra coisa. Nunca pensei. Era algo que nasceu em mim, né? Eu vi as novelas, né? Falava, eu quero ser isso. Você não se imagina se, sei lá, se não tivesse dado certo, você não se imagina em outra coisa. Ontem a gente teve uma entrevista fantástica. Eu e a Tatá Werneck. Aí eles perguntaram assim pra gente, como vocês seriam se vocês não fossem comediantes? A gente junta, falou assim, infeliz. Porque é algo que você é meio escolhida. Tá no sangue. Humor você não escolhe, te escolhe. Isso é uma coisa, eu acho que você nasce com essa loucurinha. Tem que nascer. Essa loucurinha na cabeça. E eu nasci mesmo, eu acho, pra isso, sabe? Inclusive, não que eu não tenha estudado, tá? Estudei muito, vamos, inclusive. Lógico. Inclusive, vamos fazer igual a gente fez com o Igor, que veio aqui, que a gente implorou pra ela vir, né? Ao vivo. Agora a gente tem que implorar ao vivo pra Tatá vir aqui. Já que você falou da Tatá, vamos implorar pra ela vir aqui. Ela tá gravando novela de segunda a sábado. Ela não vai conseguir vir agora, mas quando acabar a novela, vocês chamam. Você acha que ela vem? Não sei. Tem filha pequena, muito, né, gente? Eu adoro que ela nem coloca não, a mão no fogo, não, né? Porque ela trabalha muito e tem filha pequena, né? Sei como você é. Você sabe muito bem, mas chama. Vamos chamar, viu, a Tatá? A Mônica vai botar pilha. Não, a Mônica já... Porque é São Paulo. Ela não vai ter, desculpa. É lá em São Paulo, entendeu? Você fala, Mônica, let me ask you something. Can you come here, please? The key. With key. Eu fico imaginando ela se dando conta. O carro tá andando sem a chave. E o cara, sei lá. Alice perguntou se você acreditava em signo antes de match nas estrelas. E agora, pra você, qual o match perfeito? Eu gostava muito. Sempre gostei de signo. Adorava. Faço mapa astral todo ano. Mas é claro que eu tive que estudar mais pra apresentar programa de signo, né? Uhum. Não sei. Match perfeito? Será que existe o match perfeito? Eu acho que o Matt está falando de... Será que ela está falando de amor ou de signo? Ah, depende, minha filha. Porque você fala assim, ai, câncer... Por exemplo, dando um exemplo. Câncer com Capricórnio, eles falam que são complementares. Mas você tem uma Vênus ali que não é. Gente, eu quero... Aí tem um Saturno, que esse demônio desse Saturno atrapalha tudo. Quando chegava no Saturno, falava, ih... A gente tava indo assim, ai, tá dando super certo esse caso. Ai, a Vênus combina com a dele, eles gostam de viajar. Isso aqui quer dizer que a parte do sexo pode ser boa. Eles gostam das mesmas coisas. Mas aí vem Saturno, eu falo, porra.
Saturno tá aqui pra atrapalhar a vida de todo mundo. Então depende todo um mapa. Eu tô ansiosa pra ver. Eu vou maratonar, já sei. Ó, então já depois que você falou. Me conta o que vocês acharam. Por favor, super. Óbvio. A Mariana Lima perguntou: Ingrid, Capricórnio combina com peixes? Não sei. Ali, eu não sei, tem que perguntar, às vezes tem que trazer a Papisa aqui, que ela é maravilhosa, ela vai falar um monte de coisa. Nossa, legal, sim. Traz a Papisa aqui, gente, que é a ela astróloga. É do Rio? Ela é de São Paulo. Ah, pronto. E ela é ótima pra convidada. Pra falar. Papisa, vem aqui, porque a Papisa fala muito, muito, muito bem. O Capricórnio, ele é muito focado, gente. Muito. Ai, desculpa os astrólogos, eu sou a leiga, tá? Só tô falando do que eu vi ali. Que eu, ele é muito terra, muito, muito focado. E o Peixes é... viajandão. Peixe. Então eu não sei se o Capricórnio tem paciência pro não, Peixes. Não deve ter. Fiquei pensando aqui. Pode entendeu? Ser que não. Pode também ser que não. Mas eu acho que um Capricórnio, ele organiza a vidinha de um Peixes. Pode ser. E um Peixes dá uma saída da terra do Capricórnio. Vamos fazer, levar, ele, fazer, né? Ele um pouco pro lúdico. Eu amo os piscianos. Eu acho, então, que o Peixes tem que ser a mulher, se for uma relação mulher e homem, tá? Eu chutaria assim. Porque daí a mulher é mais de boa, entendeu? É. E o homem mais assim... Porque eu acho que... O homem viajandão irrita a gente. Muito. Irrita eu gente. Acho que o homem tem um pouco mais de paciência que mulher. É, sim. Eu me vejo assim que eu não tenho paciência mesmo. Então, independente do signo, né? A gente é um pouco mais assim, né? A mulher, por natureza. Então, né? Melhor ser a mulher um pouco mais desligada e deixa o homem sofrer. É. Total. Deixa o homem ter que ter agora, paciência. Agora, tem que olhar a lua que conta, tem que olhar onde estão os seus planetas. Isso é uma coisa que eu aprendi, que tem uns planetas que são super importantes para dar a sua persona, entendeu? Nossa, sim, é total. Muito complexo. Sabe eu que eu nasci na cúspide, que é bem entre um signo e outro? E outro, ela fala da cúspide. É, no... Fala, entre um signo e outro, que é um pouco um e um pouco outro, então, né? Eu nasci no dia 19 de abril, e aí eu sempre o fui ariana. Meu pai, nossa, sério? É... E eu sempre fui ariana a minha vida inteira, assim, até meus 25 anos. Aí foi que eu descobri, depois de fazer dois mapas astrais... Que você era quase gêmeos. Mapa astral. É, não, que eu era taurina. Mas antes você achava que você era gêmeo? Ares. Nasci 19 desculpa, de abril. Touro, desculpa, perdão. É, e aí eu fui pro touro. E aí eu falei assim, gente, mas eu tenho muito... A minha... O sol é o signo, né? É. O meu signo, então, é touro. Minha lua é em Ares. Ah, eu tenho muito de Ares, aí meu ascendente é Capricórnio. Mas é... Você tem cara de ariana? Eu tenho um pouco de Ares. Porque também. O Ares tem muita persona, né? Meu marido é Ares, ele tem muita personalidade, assim. É, eu tenho um pouco, eu tenho muito, porque aí eu tenho mais que outras pessoas têm do ascendente, vamos supor. Eu tenho muito mais da minha lua do que E o ascendente é qual? Capricórnio. Eu não tenho muito de focada. Focada. Gente, eu tô falando como se fosse especialista, né? Focada. A gente tem uns adjetivos, assim, super clássicos de todos os signos, né? É, que a gente foca. Que a gente fala, transa bem, chorona. Também calma, dinheiro, não é assim. Gosta de dinheiro, gosta de comer. Câncer é família, né? Câncer é família, choro. Fala, não é isso não, gente. Não calma é assim, aí, não. Você não chora muito? Eu choro. A verdade é essa, eu choro. Eu sou super sentimental. A Clara começa a ver a minha filha, que é terra, terra, terra. A gente começa a ver, sabe aquele Extraordinários? Sim. Aquele filme Extraordinário, sim, sim. Do menino que tem aquela doença na... No, sim, com a Julia Roberts. Sim, eu sim. Sentei com ela, quando o menino começou a pular na cama com uma coisa, ele tirou aquela mãe. Não, já? Você nem gente, começou. Eu chorei horrores, tá? Mas eu chorei na primeira cena. Ah, tá. Esse filme é... Mas é que mãe também toca num outro lugar, né? Falei, filha, filme de mãe, esquece. Eu fazendo falar sério, mãe, a minha filha era pequena. Como foi? Quando eu fui levar a Larissa no aeroporto, a cena do aeroporto, lembra? Quem viu, vocês viram? É lindo esse filme. A gente vai fazer o 2. Dei uma notícia agora pra vocês, hein? Um spoiler! Dei agora uma notícia agora, hein? Ah. E aí, quando eu levei a cena de eu levar a Larissa no aeroporto, eu chorei, porque eu pensei, a minha filha que era criança... Eu imaginei minha filha ainda estudar fora e eu levando ela no aeroporto. Eu chorei por antecipação. Imaginou também, né? Imagina. Imaginou também. Não, qualquer coisa que fala de mãe... Gente, toca num lugarzinho assim muito, muito diferente, né? Eu sei. Mariana, de novo, perguntou qual a sua maior realização profissional até hoje? Nossa, mas são tantas... Mas eu acho que a minha maior realização profissional é ter chegado aonde eu cheguei por mim. Pelos meus méritos, por ter
feito coisas para mim, me dado emprego, me dado oportunidades. E ter, porque assim, é difícil se manter no sucesso, né? É, chegar é mais fácil que se manter, né? Se manter no sucesso é com esse Brasil que faz um ódio à juventude, com a gente que não foi a geração do TikTok, que ela tava quase organizando meu celular aqui, ficou chocada. Quase que eu falei, organiza pra mim. Todo desorganizado. Gente, fui pegar o link do YouTube, fui passando assim, ó, um monte de quadradinho. Não. Tu não deve usar nem metade desses aplicativos. Claro que não. Essas meninas que eram as minhas fãs e viraram as minhas amigas, que têm 20 e poucos anos, coitadas, eu falo, gente, me ajuda! Eu ligo pra elas e falo, gente, por favor! Não, eu vou mandar uma DM pra sua filha pra ela te ajudar a organizar o celular. Não, ela ajuda, mas ela não tem saco. Entendi. Ela fala, ai, mãe, foi. É outra coisa que me irrita. Elas, tá bom, mãe. Aí eu falo, mas aqui, rapidinho, eu fico mendigando, eu te dei a luz. Mas por favor! Você... Então, assim, a gente, você se manter, né, eu tenho 50, 51 anos eu fiz. Então, assim, você se manter até aqui. E agora, com essa era toda de rede social, como é que você fez pra tipo, ter alguém que te ajude nas suas redes? Eu tenho as pessoas que cuidam das minhas redes. Eu sou muito postativa, né? Eu gosto de postar. Tem gente que não gosta. Uhum. Tem gente da minha geração que é um sofrimento. Pra mim, não é. Pra quem viveu de teatro, onde você tinha que pegar metade do seu patrocínio pra botar um anúncio no jornal, isso aqui, pra mim, ter o seu próprio anúncio, eu acho genial. Acho tóxico por um monte de outras coisas, aí um outro assunto, mas eu acho genial você poder ter sua própria divulgação pessoal. Então eu gosto. Eu gosto de me conectar com o que as pessoas jovens estão fazendo. Aí tem um podcast que está conhecido, tipo, de vocês. Vamos ver quem são essas meninas. Eu sou curiosa com todo mundo. Então eu adoro. Adoro Instagram, adoro, fico no Twitter, ouço, vou lá, converso. Eu sou super postativa. Mas tem horas que eu não tô afim. E tá ok também. Tem dia que eu falo, ah, que saco. Aí eles me ajudam, me sugerem, a gente faz uma coisa meio em conjunto. Ah, mas tem que... Ah, ô Rangel, você tá assistindo? Ó... Já obriguei a Ingrid também a deixar você ir lá na casa dela, viu? Gravar, pode entrar. Aqui é assim, entrou aqui no podcast assim, dela. Aqui, entrou aqui, você tudo. Tá no podcast maternidade, você tá no negócio do Gangel, e ela já ia também em contrapartida, que eu não vou ficar fazendo isso pra elas à toa. E você vai ser... Você vai ter um quadro, que não vai ser eu, não, mas eu escolho pra vocês. É, não, mas eles, você. Ele vai ter um quadro só de divulgar cultura. Você assinou um contratinho chegando aqui, você não lembra? Aquilo ali é que agora você vai ter que gravar toda semana e agora um vídeo falando das peças da semana. Ai, cadê? Tem mais pergunta, amiga? Onde você pegou? Aqui. Tem aqui. A Alicia perguntou se tem algum filme de comédia que todo mundo acha engraçado, menos você. Cara, vou te falar pra você. Tem um monte de filme americano que todo mundo morre de rir e eu acho bobo. Tipo, besterol, assim. Porque o humor deles é meio diferente do nosso. É. Eu não me vejo agora qual a cabeça, mas eu acho o nosso humor melhor. Eu acho que o brasileiro faz humor melhor, porque a gente não tem a vida perfeita, né? Do americano. O Jô Soares, eu perguntei isso pra ele. Eu falei, por que que no Nordeste tem tanto comediante bom? Ele falou, fome. Porque as pessoas precisam sobreviver. Então elas vão pras ruas fazer esquete, elas vão pros bares. Achei tão interessante, assim, triste. Né? Interessante, triste. Lógico. Mas tem uma coisa... Da sobrevivência do brasileiro, que ele consegue fazer de várias situações um humor. A pessoa que mora na Suíça, que tem a vida toda organizada, vai fazer humor de quê, gente? Então tem essa coisa brasileira que eu acho muito legal. Faz sentido. Ó, você falou de filmes novos, mas quando vai ter peça com você? Amo teatro, tá blado. Eu tô começando a escrever o meu primeiro monólogo, né? Que eu nunca fiz. Ah, verdade. Eu gosto tanto de contracenar, né? Fiquei tanto tempo com a Lolo, né? No palco, dividindo camarim. Aí eu tô escrevendo já. Daqui a pouco. Então, espero acabar os 900 filmes. Aí o próximo vai ser, então, um monólogo. Monólogo, com certeza. E monólogo é 100% seu roteiro. Ah, isso com certeza. Isso não... Indiscutível. Cheguei até aqui escrevendo, agora eu vou até o fim. Mas você vai ser, assim, sobre essa fase que você tá vivendo? É. Yeah. Eu quero fazer um monólogo sobre o passar do tempo. Demais. Que legal. Importante. Ingrid me inspira 1000%. Tudo que ela fala, me identifico e preciso voltar pro teatro, stand-up. Quero um conselho, uma dica.
Vou dar a dica que o Domingos de Oliveira me deu. Faça do seu mundo a sua própria história. Acho que quanto mais a gente falar das coisas que a gente vive, das nossas pequenezas, dos nossos defeitos, quanto mais a gente falar da gente o que é desconcertante, mais o outro vai se identificar e vai rir de si mesmo. Eu gosto muito quando eu vou num lugar, que eu, um personagem que eu vejo, que eu falo, nossa, que a pessoa fala dos seus perrengues, assim, né? Porque viver é um perrengue também, né? Com toda certeza. Ó, fala um pouco da experiência de gravar juntamente com o nosso eterno Paulo Gustavo. Olha, eu fiz pouca coisa com ele, né? Infelizmente. Ele, inclusive, ele estava na Amazon quando ele morreu, né? A gente estava indo meio junto com essa perspectiva de fazer coisas juntos. Então, eu fiz o Minha Mãe Uma Peça 1. Eu tinha estreado minha irmã e eu. Ó, tô confundindo esse filme tudo. Eu tinha feito De Pernas pro Ar, que fazia muito sucesso, e ele me pediu para fazer alguma coisa, porque ele estava começando no cinema. Imagina se a gente ia saber o fenômeno que ia ser. Nossa. E eu fiz um personagem lá, Soraya, que é a mulher do Erson Capri. Até hoje eu sou chamada Soraya. E aí eu fiz, esse personagem foi maravilhoso, ele já era muito comandante, ele já era muito dono da própria história no primeiro filme dele. Ele deixou eu até escolher o personagem. E depois ele fez uma participação no Fala Sério Mãe. Eu falei, amor, você precisa me devolver. A gente ficava jogando na cara do outro. Agora você me devolve. E ele fez ele mesmo, né? No Fala Sério Mãe. E eu tenho assim, eu vivi muito intensamente a nossa amizade, né? Graças a Deus até o último momento quando ele foi para o hospital. Mas eu não trabalhei tanto com o Paulo. Isso é uma tristeza para mim, assim, de não ter tido tanto tempo, porque ele fazia muita coisa sozinho, depois ele fez uma dupla com a Mônica e eu fazendo dupla com a Lolo, mas a gente sempre foi uma mesma turma. Ele estreou Minha Mãe Uma Peça no mesmo dia que Coscas estreou, no mesmo teatro que Coscas estreou, que foi o mesmo dia que ele morreu. Essa história é muito doida. Então, assim, ele via muito Cócegas. Teve um dia que ele fez o Cócegas, um músico faltou, a gente levou ele para Maceió com a gente. Então, ele via muito Cócegas, ele se inspirava no Cócegas também, já era aquele gênio, já tinha esse personagem. E ele falava, eu vou estrear no mesmo dia do Cócegas, que era 4 de maio, e no mesmo teatro, que era o Teatro Cândido Mendes. Dito e feito. Ele estreou dia 4 de maio, no mesmo teatro, e é muito doido você pensar que ele morreu no dia 4 de maio, às 9h15 da noite, que é a hora que ele entraria no palco. Não. Ai, tô toda arrepiada. Então, assim, a gente era uma turma, né? Eu, Lolo, a Mônica, ele. A gente era uma turma, então a gente se ajudava, um ia assistir a peça do outro, um divulgava a peça do outro, assim. É uma falta que você não tem ideia. Eu sinto falta do Paulo no dia a dia, assim. Eu e a Mônica agora, a gente riu tanto. Eu falei, a Mônica falou, nossa, eu só ria. A gente agora viajando, a Mônica falou, eu só ria assim com o Paulo. Eu falei, eu também. Ai. Aí eu falei, Mônica, e se ele estiver vivo, o que seria? Ela falou, estaria aqui com a gente, com certeza. Se enfiando todos os programas, a gente estaria aqui junto nesse barco, ele estaria aqui atazanando. A gente fica imaginando como seria a nossa vida se ele estivesse aqui. Ai. É difícil, gente. Imagina. Essa morte é uma morte que Não dá pra entender muito bem. Não. Essa é aquela quando você chegar e falar, pô, Deus, tanta gente. Nossa, não, eu prefiro nem falar. Ui. Gente, a gente vai do humor ao choro aqui nesse programa. É um negócio. Tem uma pergunta que eu acho boa, que se o fato de você ser engraçada atrapalha quando você quer dar bronca em alguém. Ou de repente falar sério no trabalho. Não, eu sou bem séria. Eu sou bem brava. Talvez eu desenvolvi essa personalidade um pouco dominadora nos meus trabalhos, de falar, de fazer valer a minha ideia para ser ouvida, né? Porque eu fiquei muito tempo sem ser ouvida, né? Assim, e por então, ser mulher também, né? Você tem que mulher, ter uma outra... comediante. Então, assim, claro que tem hora que todo mundo ri, fala, gente, Ingrid, tem hora que todo mundo ri, mas... Sou bem séria no trabalho, assim. Não confundem, assim, o fato de você ser humorista, de, ah, tá tudo bem, não tem essa... Confundem na vida real, né? Às vezes você senta, você tá de mau humor, a pessoa senta e fala, ah, faz uma piada. Às vezes na vida confundem.
você vai num banco, num negócio, a pessoa fala, começa a rir da tua cara, você fala, ai, gente, eu vim só fazer olhar uma conta aqui. Acontece, porra, super acontece. Aqui, eu vou ter que, sabe, aí você vai num médico, o médico já fica assim, ó. É normal. E eu acho legal você provocar um sorriso de cara. Mas no trabalho, várias vezes eu trabalho com pessoas e falo assim, nossa, você é séria, né? Você é. Mas acho que tem que ser, né? Senão as pessoas... Foi a maneira que eu arrumei de sobreviver e ter uma voz. Desde muito cedo, e né? E a gente é muito mal interpretada, às vezes, quando você tem uma voz. Sim. Né? Nós, mulheres. Sim, é verdade. Vamos fazer o bate-bola pra encerrar? Bora! Você faz aí? Faço. Deixa eu pegar aqui. Onde que tá? Tá no... Fala aqui. Um negócio, você fala uma palavra. É bem... Tá. Tipo, ih, gente, cadê? Uma comida. Gente, e a água, que eu já tô aqui, tipo... Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ah, obrigada. Achei. Gente, é terapia, né? É gostoso, não é? É uma conversa de amigas. É um processo amigas. Terapêutico isso aqui. Ó. Uma música. Palco, do Gilberto Gil. Palco? Subo nesse palco, minha alma cheira talco. Um filme? Espera só, mentira. Tirando... Cinema Paradiso. Um filme que me veio na cabeça. Um filme que fala sobre cinema, que eu adoro. Um lema da vida? Talento. Eu tenho um talento para ser feliz. Uma pessoa? Minha mãe. Um ídolo? Charlie Chaplin. Uma data do ano de 2023? 9/9/2009. E agora 9/9/2023, que é quando a minha filha nasceu. Ai, olha que data bonita. 9/9/2009. Eu acho lindo quando a data assim, igualzinha. Uma comida que comeria todos os dias? Maniçoba. Muita gente não sabe o que é. Maniçoba é uma comida típica de Belém. Sim, apareceu naquele negocinho do TikTok, eu não sabia o que era. Maniçoba. Falei, gente, o que é maniçoba? Eu tenho uma... A minha cozinheira é de Belém. E quem me apresentou, na verdade, foi a Dira Paz. Ela faz pra mim. É uma raiz, que é, a princípio, venenosa. E você fica... É tipo uma feijoada de folhas. E fica cozinhando até tirar aquele veneno. E ela faz como se fosse uma feijoada com carnes e a farofa de Belém. É uma coisa Nossa, assim. Nossa, delícia. É um negócio de louco. Eu faço todo ano na minha casa, faço um almoço. Você cozinha? Você gosta? Quer dizer, eu até gosto de cozinhar, mas eu não tenho tempo. Mas eu tenho uma pessoa, a Dadá, que é... Você não tem noção que ela cozinha. E ela me apresentou toda a cozinha do Pará. Ah, legal. Sou louca com a culinária paraense. Louca, se quiser mandar coisas do Pará, pode mandar. Um esporte. Nossa, nunca... Desculpa, bem. Não. É difícil. Tá falando pra eu fazer ou pra eu ver? Não, você gosta de assistir. Eu não gosto tanto de esporte, gente. Academiazinha assim também, não? Mas eu agora, faz uns 8 anos que eu tô malhando e peguei gosto. Faz uns 8 anos? Pô, tá ótimo. Tá ótimo. O Chico Salgado que me disse que é 8 anos, mas eu nem acho que é, acho que é 4. Ele falou, não, você tá aqui, você tá malhando um tempo. Assim, pesada mesmo, eu tô malhando 4. Pesado, não é pesado. Pesado certinho, é grave. Certinho, né? Mas certinho, que eu tenho um personal que eu acho que Salgado, que me fez pegar gosto pela malhação. Então, eu adoro malhar. Adoro yoga. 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 Adoro yoga. Fiz hoje, inclusive. Maravilhoso. Beach tennis, você não gosta? Não. Não gosto de jogo competitivo. Sério? Você não é competitiva? Eu sou competitiva no trabalho, tá bom. Tá. Ai, ganhei! Coisa. Ganhei! Não quero! Já galo, fora, já passo o que eu passo nessa profissão, sendo mulher, chefe, sei lá o quê. Ah, não, preguiça. Eu não gosto de ganhar nem jogo, eu falo pra ganhar. Deixa aí. Uma cidade. Rio de Janeiro. Eu sou apaixonada pelo Rio de Janeiro. Bom demais. Eu adoro a cidade que eu nasci, mas isso aqui, gente, olha isso aqui, gente. Às vezes eu ando, um dia normal, eu ando de carro indo pro trabalho, eu falo, isso aqui é uma dádiva, isso é uma belezura, isso aqui. É. Todos os cantos é bonito. Sim. É maravilhoso. A gente está encantada. Vocês aqui. Não estão? Eu muito. Fui ver uma coisa de vocês. Eu falei, gente, elas são bem as deslumbradas pela paulista no Rio de Janeiro. Estava assim, ó. Nem legal! Que vista linda! Eu falei, elas estão encantadas. Lógico, a gente faz lá dentro, em Alphaville, dentro do estúdio. Cheio de luz, aqui de uma luz natural. A gente está filmando com uma brisa do mar. Isso é um privilégio. É verdade, é verdade. Um hobby. Viajar.
Coisa maravilhosa. Gente, eu tô muito esperando esse filme. Ela tem que fazer. Sim. Já que você tava falando de viagem, uma viagem inesquecível. Nossa, mas foram tantas. Olha, já que a gente... Essa foi muito. Mas uma viagem inesquecível, já que a gente falou dele, foi eu, a viagem que eu fiz com o Paulo Gustavo, só eu e ele, para Nova York. Demais. Foi quando ele começou a ganhar dinheiro. E a gente foi junto, a gente dividiu o quarto. Que até uma história que ele conta no stand-up dele lá, que ele fez, que ele fala que a gente perdeu o edredom da Lulu. Já viram essa história? Não. Ah, tá na internet, procura. O edredom, que a gente não conseguia falar. O edredom, eu não lembro, sabia o que era edredom. A história é muito boa e ele botou essa história em todos os stand-ups que ele fez. Stand-up não, né? Aqueles grandes shows que ele fazia. E foi uma das viagens mais engraçadas da minha vida. Ai, que demais. Que a gente riu muito. Essa viagem ficou no meu coração. Tem um vídeo aí, algum lugar, que eu fico desesperada. Tô quase invadindo a casa do Thales pra tentar achar esse vídeo, porque tem vários vídeos dessa viagem. Um desejo que ainda não realizou. Talvez... O monólogo, talvez, não. Monólogo. É. Eu falando, você é a convidada. Eu tava pensando assim, ó, talvez ser reconhecida lá fora, meus filmes chegarem lá fora, de alguma maneira, já que eu tô numa empresa gringa, né? Que os meus produtos vão passar lá. Dessa maneira, conseguir atingir um público que não seja só brasileiro é também legal, mas o monólogo acho que também é um desejo bom. Eu sabia. Você arrasou. Nossa, mas isso do filme com certeza vai ser. Com certeza. Várias pessoas que fizeram filme agora em streaming, que tem a tradução são reconhecidas lá fora. Adoraria, ia achar chique. Vai ser, com certeza. É ótimo. É, de repente, sei lá, isso aí é um sonho bobo, que não vai realizar, mas de repente contracionar com a Sarah Jessica Parker. Como não vai realizar? Sei lá. Just Like That, me chamar pra fazer uma participação. Gente. Ela vir aqui fazer uma participação. Tem muito match, ia ser perfeito. Como assim? Eu sou apaixonada por ela. Nada é impossível. Nada é impossível. Eu não sei se eu consigo agir, tipo, oi colega, bora filmar, sabe? Bora o quê? Bora filmar? Se isso acontecesse, eu não sei se eu suportaria, oi colega, bora filmar, vamos dar uma passada no texto. Quer um café? Eu não sei se eu conseguiria fazer esse tipo de normalidade, entendeu? Sei. Porque eu sou a geração Sex in the City. Fui criada com essa série. Não, então, consegue sim. Não, joga essa energia pra joga, mim, lógico, gente. Lógico, a gente joga pro universo e ele devolve. É, então tô jogando. É isso. Já pegou aí, né? Tá bom. E pra finalizar, um programa favorito pro dia de lazer. Nossa, eu amo série. Eu sou viciada em série. É? Eu não tenho um programa favorito, mas eu tenho séries favoritas, tipo essa série Sex and the City. Outro dia eu fui lá e revi. Porque é uma série que inspirou o protagonismo feminino da mulher falando de sexo sem ser só a mulher casada com filho. Verdade. Mas tem várias séries. A série protagonizada por mulheres, tem uma série na Prime que é Marvelous Miss Maisel. Que Ai. É um espetáculo também, que é uma história. Tem Fleabag, tem muitas séries maravilhosas. Eu quero ver essa série. Essa é maravilhosa. Tem que ver. E agora, eu sou louca por essa série, que é a história de uma comediante, uma mulher nos anos 50, que virou stand-up numa época que nenhuma mulher era. É super legal. Figurinha linda. E aí a Amazon conseguiu. Ela é da Amazon. Eu consegui encher o saco do pessoal da Amazon. Eles armaram um encontro meu com ela. Já rolou? Já. Eu até postei. Qual aí eu foi? Fui assistir a peça dela em Nova York, dessa atriz, que é Rachel Brodchan. Let me ask you something. E ela vai fazer agora a esposa do Super-Homem. Ela é uma atriz maravilhosa. Fui assistir a peça dela e fui falar com ela no camarim, com a minha irmã, que fala super bem inglês. Eu falei, pelo amor de Deus. Aí chegou uma hora que eu tava tão nervosa que eu falei assim, minha irmã, você já viu minha irmã? Não. Ela é igual a mim. Parece ela é muito parecida. Eu falei, Fim, será que a gente não mente? Que você sou eu, você ainda de sua Sigrid, ela chama Sigrid. Porque você sai falando inglês, ela vai super me impressionar. Ela, não, mas eu não sei se eu vou saber falar da série, que eu sabia tudo da série. Cara, foi tão legal, cara. Gente, imagina ela pensando na possibilidade. Eu pensei. E aí foi super legal, porque ela me recebeu no camarim dela. Eu fiquei 40 minutos no camarim dela. Gente, meu inglês do nada virou... Minha irmã tinha hora que ela contava alguma história, que eu fui fazer uma karaokê.
gente. Oh, really? Oh, great! Não, deixa eu só dar uma risadinha. Aí a minha irmã falava, ela tá falando que dava uma ajudada. Mas é muito legal você ter a chance de conhecer pessoas que você admira, assim, né? Foi muito legal. Demais. Que massa. Incrível. Ai, Ingrid, muito obrigada. Ai, gente, eu não sabia que era tão legal. Ai, mentira, você gostou? Juro, eu não sabia que era tão legal. Não que não por nada, mas... Você leu o quê no Twitter, Ingrid? Nada, porque assim, eu não conhecia vocês, sim, né? E a gente não sabe, a gente fica com medo de perguntas que não são... Que são delicadas. Delicadas. Eu não sabia se vocês conheciam a minha história, né? Porque talvez seja uma outra geração. Adorei. Amor, a gente é fã, assiste os filmes, assiste tudo. Tá doida. Vocês são maravilhosas, viu? Parabéns, obrigada, pelo sucesso. Eu fico sempre emocionada com duas mulheres fazendo sucesso juntos. Desejo a vocês, assim, muito sucesso. Ai, doeu. Caraca. Fiquem obrigada. Unidas. Por favor. Porque nessas horas muita gente fica assim no ouvido das mulheres, para as mulheres ficarem contra a outra. Nunca aceitem isso. É difícil, né? É muito difícil. Finge... Não, calma, não. Não, mas é mesmo. A rivalidade feminina. Eu sou especialista nesse assunto. Imagino. Dá muita raiva para um certo tipo de gente ver duas mulheres brilhando. É isso. É. E elas vão sempre no papapá, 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 comparando. Dane-se. Não, a gente. Vocês são dadas, né? Uma taurina como a. Vê, a gente tem mais de 10 anos de amizade. Ah, vocês vieram lá. É, igual eu e o Lulu, a gente era amiga, ó, do fracasso. Começou na internet juntas. Amiga do fracasso, gente, até o resto da vida. Amiga do sucesso, eu não sei. Mas a do fracasso. Amiga das matinê, né, amiga? Das matinê. Bom, gente, assistam a minha série. 12? 15 de setembro, no Prime Video. Tá? 15 de setembro. E depois em novembro. E novembro, passando todo o dezembro até o Natal. É o primeiro Natal do Mundo. No cinema. Lázaro Ramos. No Prime Video. E nos cinemas é. Não me arruma problema com o meu chefe. Gente, calma. Eu tô no meu perfil. Prime Video. Ó, vou voltar. O reality é dia 15 de dezembro. No Prime Video. Gente, eu não vou voltar. Corta aqui o vídeo. O reality é dia 15 de setembro no Prime Video. Tá. Vão ser todos os episódios liberados, que cada um, se quiser ver o teu signo. Pra maratonar já. Maratonar. E em novembro, final de novembro, dezembro, o Natal, você vai estar lá com sua familhinha, filme Censura Livre, o primeiro Natal do Mundo. Tá. No Prime Video. No Prime Video. Tem um Prime. E 28 de dezembro e 4 de janeiro, nos cinemas perto de você, minha irmã e eu, com Tata Werneck, Arlete Salles, Jorge Salmo e participação senhora. Especial de Lázaro Ramos, Thaís Araújo, Isa, Chitãozinho e Chororó. Beijo, me liga. Meu Deus! Tô cheia de entretenimento pra oferecer, gente. Pelo amor de Deus. Eu tô cheia de entretenimento. Arrasou! Obrigada. Obrigada, meninas. Maravilhosas. Obrigada, gente. Se inscreva no canal, não se esquece. E lembrando que tem um QR Code na tela pra vocês aproveitarem aí 20% de desconto na Dafit com o cupom... Da Fit no Pode Dela! 20%, gente, em produtos selecionados. Vocês não estão entendendo o babado que tá. Aproveita e já compra aí o presente Dia dos Pais e tem nossos lookinhos lá, tá? A gente sempre fala, ó, a gente tem um match perfeito. Gente, beijo! Beijo, tchau! Até amanhã! Tchau, gente! Até amanhã com meu novo quadro sobre entretenimento e cultura!